Já deixar uma sala criada aqui. Fala pra mim, Deli, como é que tá o meu som aí? Tá legal meu áudio aí? Por enquanto eu ainda não soltei o link não, eu só quero testar o som meu aqui, eu preciso testar o do carro, né? Mas ele ainda não entrou. Fala, Manduco, como é que tá o som aí? Opa, peraí, F10. Verdade, né? Tem que testar com o jogo, né? Tá criado aqui, entra então, Deb, vamos uma partida aí para dar uma, só para dar uma testar o som aqui direitinho. Beleza. E aí, Carlos, beleza, mano? Deixa eu aumentar a sua voz aqui. Vocês conseguem ouvir o Carlos aí? Vocês estão ouvindo o Carlos? Aumentei até a voz dele aqui. É que minha voz tende a ser bem baixa, então. Carlos, pode entrar aqui na sala, tá? Tá te ouvindo, tá geral te ouvindo, Carlos, tá perfeito então. Já vai começar já? Não, ainda tem alguns minutos, tem 15 minutos, cara. Se quiser entrar aí uma partida aí pra fazer um teste, alguma coisa, dá pra jogar alguma Tá partida ou duas. tranquilo. Então bora, eu só vou ali no banheiro. Show. É, melhorou porque eu dei uma aumentada na voz dele também, né? Ô Milão, já lança o teu canal aí, ó. Puder dar uma fortalecida, um follow lá no seu canal aí, no, na Twitch, no YouTube, mano, solta os links aí, porque ô Dedo, esse Milão, o Milão aí, ele que faz as artes, os banners, tá ligado? É ele que faz. Se puder dar uma força pra ele seguindo ele aí, ó, a gente agradece. Pera aí, como é que eu faço mesmo pra deixar o Coliseu fixo? Como é que eu faço isso aqui? Alterar configurações da sala. Ah, é verdade aqui, ó. Pronto. Tô entrando aí, o Bonifácio e o Felipe quiser fazer o pré-aquecimento aí, cada um com, se você também tiver, ou aí cada um vai com um ali pra dar um esquenta Tem que nesses. mandar sempre o Bonnie entrar aqui. Pra quem? O Bonnie, pera aí. Bonnie FT10 a senha. Assim. E o link da live, vou soltar aqui no grupo. Pronto. Bom, então ainda faltam uns 10 minutos, então bora aí. Você vai com o Deadly Candy ou eu vou com o É, o Débora Bonifácio ou disse vice-versa. Ele disse que não ia chegar, que não ia entrar agora. Vamos aí você então, Bonnie. Esperar o Bonnie dar sinal de vida, né? Ele não pode sumir de Ah, o interessante era fazer eles dar uma aquecida, né? Já que eles queriam jogar, mas a gente vai se degladiando então enquanto não tem nada.
Mandei no grupo aqui. Qual que é a senha? É a FT10, né? É, o Roger falou aqui, ó. O Roger mandou o sinal de vida, talvez eu chegue... É, FT10. Talvez eu chegue em cima. Tá, não tem problema não. Vou mandar pro Sol aqui também. Bora geral aí, manda pra todo mundo. Vou mandar pro Felipe, o técnico. Tá maluco, muito engraçado ontem. Cara, quais são as possibilidades do cara ver o Blaze Blue lá e dar de cara com o mito, velho? Pô, cara, eu achei muito, muito inesperado, cara. Não tem como falar, não tem outra coisa pra falar. Mano, e o Felipe, caralho, ele quis ir com uma personagem que ele não joga muito, né? Que é a. Qual que é a menina das pistolas? Que é só apertar botão lá, acho que é a Noel. Noel. Aí o Felipe quis ir com ela, que queria dar Astral Finish de Noel nele. Mano, e cara, mas o que mais me deixou surpreso foi o cara ficar. E acho que em todo jogo que esse cara joga, ele faz isso, mano. É pulando e super bolinha, forte, né? Tá, é jogada padrão dele, né? Cara, ele pegou um personagem lá de espadão, não sei qual que é o nome. Ele teve tipo o cabelo meio que tipo Sassi, assim, tá ligado? Só que ele tem uma capa e usa um espadão. Eu não sei quem é que tá falando, eu só não lembro o nome dele, mas eu sei qual que é. Cara, eu aí vi ele lá tem os vídeos, tipo... pô, viu? O Felipe mandou os vídeos, eu vi, pô, eu sei qual que tá falando. Ah, sim, ah, então, suave. Mas é que, tipo, mano, aquele pulo forte dele era relativamente bom, cara. Eu quero ficar spamando aquele. É como se fosse o Percival aqui do lado do Blaze Blue, né? Que o bicho tem um alcance fodido. Nossa, totalmente, velho. Aí o... Porra, velho, o Felipe, tipo... O Felipe nessa vibe aí de querer ficar dando astral finish no cara... Tomou no cu, velho. Ele perdeu pro seu joguinho dele, velho. E o pior que essa porra, cara. Ó, quatro pessoas, tem mais gente assistindo. Galera, 9 minutinhos pra começar aí, tá? 9 minutinhos pra começar. Tamo esperando aqui, o Felipe já apareceu, já deu sinal de vida. Tô esperando só o Bonnie aqui dar o parecer, né? Qual que é a senha da sala mesmo? FT10. Nice. 9 minutinhos pra começar a treta aí. Primeiro nós vamos ter a FT10 aí do Deadly e o Bonnie, né? O Bonnie louco. E depois, logo em seguida, por último, a FT do século aí, que vai ser entre o Soul Shoryuken, né? E o nosso amigo Roger Anunax. Rapaz, essa aí vai ser a FT10 dos mestres, né? É, os mestres do Dot aí, porradaria eterna do Dot, né? O bicho vai pegar. Rapaz, essa daí vai ser complicada. Não sei nem pra quem torcer, os dois mentores aí. Então vamos aí, vamos tirar uma aqui, tu, cara, só pra deixar aqui a arena já preparada aí. Vou deixar a arena aquecida pro pessoal. Se já foi um Dark Souls aí, é difícil tirar ontem, mano, tá maluco. O bicho tava grudado na cadeira, na mesa, vai querer sair não. Ó, Percival. É, vamos ver. Tentar desenvolver o gênio um pouco. Ah, meu amigo, agora ele vem, hein? Pegou o Percival, ele vem. É, tá muito ao contrário. Esse Percival. Ó, o JC Bernardo aí, beleza, JC? Esse Percival aí tá de cadeira de roda, né? É, o homem do Floriz aí. Esse Percival aqui já foi bom um dia. Ó, o Golden Boy também tá na live aí. Quem? Derek, ele quase não ouço o áudio do jogo. Tá, acabando aqui eu aumento. É porque eu tive que abaixar um pouco, mas eu aumento. Acabando essa aqui. Caralho, não tem como. Ah.
É porque não tem como aumentar aqui agora no meio da partida, né? Mas eu aumento acabando aqui. Ah, é um farofeiro. Dá uma velha tática da farofa, né? Pô, velho, tá maluco. Pegou a leitura, verdade. Foi. Fernando Cabral, opa, e aí, mano? Beleza? Já já vai começar a treta aí, hein? Só estamos só dando um aquecimentozinho aqui, uma brincadeirinha aqui. Tá marcado para as 9h30 primeira, né? Ah, eu não tava bufado, cara, eu esqueci. Ah, oh, caralho, eu fui fazer Rory, velho. Você podia sair dessa porra. Ai, caralho. Você apertou pra baixo duas vezes, né? O VT tá fazendo com a tal? Não, eu fui fazer. É, não sei, deve ter sido isso. Eu fui fazer Rory e o cara se bufar na frente do outro, pelo amor. Vamos lá, vamos só. Vamos essa daí pra encerrar aí que a. Ô Felipe, pode entrar na sala de uma vez, hein, Deadly? Vê se entra em contato com o Bono aí, cara. Ele tinha mandado mensagem lá no grupo, mas eu não vi mais ele. Cara, ele não vai maluco isso. Ah. Ô porra, que porra de pulinho, cara, sou fraco com isso aí. Boa, Carlos! Deixa eu dar uma olhada aqui no WhatsApp, peraí. Tá, vamos lá. Tá. Opa! Cara, esse boneco pulando é muito feio. Ah, eu devia ter feito. Não tava bufado, devia ter feito com X. Ai, cara, eu nem botei fake aqui. Pô, tava defendendo pra trás, cara. Ai, que era bom. Eita. Fala, agora não, agora chega, né? Tá, vamos voltar ali, já deu pra testar, vamos mexer no som do jogo aqui agora? Vamos esperar os caras entrarem pra começar agora, vai começar, hein? Vai começar, hein? É brincadeira, hein? Gente, só lembrando aí que as artes dos Bolinas aí, é o meu primo aí, o Milão, tá? Que tá dando uma moral pro... Que tá dando uma moral pro canal aí, fazendo, ajudando, né? O Milão aí, quem puder seguir ele também na Twitch aí, a gente agradece. Deixa eu só... Bora ceder pros nossos... Deixa eu mexer na configuração aqui, o pessoal reclamou do áudio do jogo, né? Mas tá muito alto em relação à nossa voz ou tá muito baixo? Não, tá muito baixo, eles falaram. Pera aí, deixa eu ver onde é que mexe aqui, que eu nem sei, velho. Pera aí, fica aqui, configurações, era pra ser aqui, né? Digitar perfil. Gente, o áudio do jogo tá bom pra vocês? O áudio do jogo tá ok? A voz eu já tô. Vocês já falaram. Agora o áudio do jogo, como é que tá aí? Porque alguém tinha reclamado do áudio do jogo. Tá
Tá, o sol. Ah, é o sol aí na área, ó. O nosso protagonista. Nosso mentor, né, mano? É, o, não, ele é o protagonista, né? Da FT final aí, pra quebrar tudo aí, ó. Tipo. Professores da DOT aí. Então vamos lá, deixa eu notificar aqui os caras que já podem entrar. Vamos lá, bora. Deixa eu dar uma ligada pro Boni aqui. Os caras, bora Bonifácio, por aí. Boni é perigoso. O Bonifácio, Felipe, eu sei que ele tá na área, mas o Bonifácio é perigoso. Bonifácio não tá mais fácil, não, velho. O cara tá hard agora. Tem que mudar o nome. Tá, o Felipe já respondeu, tá ligando o jogo. Suave. O Bonnie, por enquanto, nem sinal na de vida. O Bonnie tem uma característica de sumir na hora das... É, eu liguei pra ele aqui, cara. Eu liguei pra ele. Foi no torneio lá, eu quero ver depois de... O Bonnie quase ser eliminado duas vezes por WO e agora... É o famoso chame fácil, né? É, pode crer, tá só me fácil, tem que mudar esse nick aí. Ó, o Sol já falou ali, já deu o veredito ali, ó, que se o Boy não aparecer é você, Carlos, que vai substituir ele. Tá bom. aparece aí, Boni. Ó, Milão, o Sol mandou aqui no grupo aí que tá seguindo aí, tá? Milão, o Sol aí já te deu uma força aí, siga o teu canal aí, beleza? Vou dar mais uma ligada pro Boni aqui, vamos ver, ó. É, enquanto for umas 10h30 aparece, dentro do torneio. Deixa eu tentar entrar em contato com ele aqui também. É, engraçado que tá dando duas setinhas, né? E ele tá... Aparentemente ele tá online, né? Deixa eu ver se ele tá na PSN aqui, cara. Rapidinho, gente. Só vou ver se ele tá na PSN aqui, que aí é mais... É. Porque às vezes na PSN, se ele estiver jogando aqui, vai ser mais fácil de... É... Ah, ele respondeu aqui, ó. Respondeu. Opa! Respondeu. Ó, oh, o Bonifácio dessa vez não sumiu fácil, hein? Dessa vez ele apareceu. Dessa vez ele apareceu, velho. Olha só. Quem diria? Então o WO do Felipe aí já foi... Já foi desconsiderado. É FT10 a senha, o Deadly, é FT10. É FT10 a senha. A senha tá configurada como FT10, tá? Padrão, normal. A regra de troca aí vocês vão seguir normal, né? Quem perdeu pode trocar, quem ganha não troca. E é isso aí. Vamos que vamos, gente. Já passou da hora, hein? Ó. 3 minutos ainda é hora, hein? Sou pontual, hein? É, pô, 3 minutos aí, ó. O pessoal quer ver cabeça rolando aí, pô. Isso aí, cara. Ó, o Sol mandou aqui, ó, que a gente tem que entrar na Ranked porque ele não tá contando player.
Ele quer o mestre, ele quer ganhar o master dele, mas ele vai ganhar em cima da gente. Ele quer ganhar o master em cima da gente, né? Ele quer ganhar em cima da gente. Ele em cima da gente, a gente sobe de rato. Errado não tá, né? Que é isso? Sou só tá com hot player, encontrar qualquer um ali, arrepende, cheguei em master rapidinho. Ele já é o SS de Super Show. É, Super Soul, né? Aliás, Soul Shoryuken. É, Super Soul. Quando ele pegar o SSS, ele vai virar o Super Soul Shoryuken. Porra. Mas. Cara, os caras já devem saber, o Soul tá aí na área, não vamos entrar em ranked não, pô. Já deve ter essência na comunidade. After that, esse aqui é a senha, o Bonnie tá perguntando, já mandei pra ele duas vezes, cadê Bonnie? Vambora. Vai começar agora, Golden Boy. Então, vai começar agora, Golden Boy. A gente só tava esperando o Bonifácio ter uma sumida aqui, mas já voltou. Mas ele já respondeu aqui já. Ih, conexão interrompida. Ixi, deu erro. Aí, o Soul vai parar no SS pra virar Super Soul. Vamos fazer o seguinte, cria a sala você, Carlos. Puta, pior que a minha internet é uma merda, cara. Quer que eu crie mesmo? Você tá ligado que cai toda hora? Puta, é mesmo, né? Então eu vou criar de novo aqui, pera aí. É verdade, eu esqueci que a tua internet é... Ela funciona quando ela quer. É. No momento que você menos espera, ela cai. Ô, Golden Boy, são duas FTs, tá? É, a primeira aqui é do Bonifácio e o Deadly, o Felipe Deadly, e depois a... E a segunda, Soul versus Ananux. Isso aí. Ó, o Deadly Kid aqui perguntou se você quer que ele crie a sala. Vamos tentar mais uma vez aqui, se não for qualquer coisa você cria aí. Vamos tentar mais uma vez, então aqui, Felipe, qualquer coisa a gente parte pro seu plano. É, corrigiu, é Anunnax, né? Também sempre confundo a Nanux com a Anunnax. É o Roger, velho. O Roger do velho aposentado, pronto. Eu sempre confundo, é muito nome. É Timalakev, é Roger, é Anunnax, Ananux. É, muita variação. Ó, agora apareceu, falta você, Carlos. Todo mundo aqui na sala, hein? Opa, então já cheguei já. Quer dizer, a qualquer momento que tá conectado. Anunnax, isso? Anunnax. Anunnax. Vou botar. Ah, gente, pode se dirigir a mesa aí pra começar a porrada ali, hein? Vamos lá. Podem ir aí os competidores aí. Pode sentar lá, Bonifácio. Eu não sei se ele tá assistindo a transmissão, né? Pode ir, Boni. Boni não quer não, acho que eu tô pensando. Mandar aqui, ele pode tá repensando ir. Aí de última hora. O problema é que ele tá repensando o personagem que vai usar. Vai saber. Ó, pode começar, hein? Já começaram? Nem sei mais aqui como é que é isso aqui. Calma, ainda não. É só quando eu ficar vermelhinho ali eles vão ter começado. Ah. Aí, pode. Pronto. E aí, ô Carlos, quem tu acha que. Quem você acha que é o favorito pra levar isso aí? Essa primeira. Cara. Se o Bonifácio. Olha! Rapaz! Eu não esperava. Já começou Deadly com a Ana Maia, velho. Tá parecendo Maia. Até alguém que trocou de personagem na FT10, né? Eu já vi isso em algum lugar. O Milão tem um trabalho pra fazer o banner com o personagem, chega na hora os caras escolhem outro, velho. Aí é sacanagem, velho. Desmerecendo, né? Porra, acho que foi pra confundir o oponente, imagina. O Bonifácio ele treinou a semana inteira contra o Avatar, Belial começou lá normal. Mas, cara, essa match aí eu acho que Belial tem muito mais vantagem. Até por conta do tempo que o Bonifácio tá jogando de Belial e ele mandando lá no grupo, ele desenvolveu bastante Belial, né? Agora o Deadly Kendi eu não. Cara, eu, não na jogando, ali, né? Eu não vi ele jogando de Narmai, então não sei nem dizer, né? Vamos observar por agora. Vamos ver a assinação dele com a boneca. Verdade, o Bonnie tirou, levantou bem na farofa ali. É uma característica aí, né? Nunca abandona a sua origem. Pois é. Ele tá fazendo uma boa pressão com essa magia que ele sempre faz isso, né? E agora foi a vez do Dead meter uma farofa. Especial, matou. Não, não matou não, pensei que. É, não vai matar. Caralho, matou. No final das contas, matou.
Olha, até que... Ele levou Felipe o primeiro round aí, né? Tem um caldo aí de normal, tá com seus bonecos secretos. Então o Felipe, na verdade, joga de normal e fica bonecando, né? De Avatar Milhão, não quer mostrar pra gente seu verdadeiro potencial. Ele tá fazendo o mesmo esquema que a gente, ele tá na sala do tempo, né? Treinando com os personagens diferenciados aí. Não quer mostrar o verdadeiro potencial dele com os bonecos. Ele tá ali, ele tava bonecando com a gente esse tempo todo. Né? Ó, vai acertar o combinho de corner. Olha esse combo aí. E lá se foi um dano absurdo na vida. Cara... Mais da metade ali, bonito, bonito. Belial no canto é um problema sério, né? Vamos ver como é que o Felipe vai responder esse round aí. Tava faltando esse counterzinho, rapaz. Também que tava sentindo falta de alguma coisa. É, o aspirador overdrive que não pode faltar. Vamos ver. Vai ser difícil pro Felipe virar agora, mas aqui o jogo puniu só acaba. Bem no quando... chore, puniu bem no choro e tomou a farofa na cara, né? Os caras têm que estar atentos a isso. O Bonifácio tá ponderando bastante aí a farofa. Em certos momentos ele não faz, fica sem fazer depois pra pegar o oponente ali. Rapaz, tem um cara fazendo uns comentários ali no chat ali, ó. Provavelmente deve ser o Carlos do Fraco, hein? Ó, agora tá só controlando ali de B. Opa, olha, pulou ali. Vai subir. Olha, caramba. Usou o grab, versão X. Essa versão X é muito ruim de responder, cara, de punir. É um reflexo. Nossa, sim, cara, porque você pensa que é o counter, aí você não bate. Mas aí é o... Nossa, cara. Mas... Ah, não é o cara do fraco, não. Eu já sei quem é esse maluco. É o Fábio, pô. É o Fábio, é o parceiro das antigas. Qual é, Fábio? E Carlos Fox. Mesmo, Carlos hoje. Ah, mas por que voltaram? Alguém vai trocar, é? Acho que o Felipe... talvez ele não tenha se adaptado bem a tempo aí a Normal. Não sei se ele tava treinando com ela, mas... Acho que ele vai voltar pro garotão dele, né? Então até então tá 1-0 pro Bonnie, não é isso? Sim, tá confirmando aqui pra acompanhar os resultados aqui pra não me perder, porque... Aqui é tudo amador, aqui não é nada profissional. A gente faz improvisando na hora, né? Rapaz, agora a briga vai ser boa. Que com certeza ele vem com o boneco. Porra, cara, o cara tá boneco. Ó, o Felipe tá... Metera, não acredito tá nisso. Tá dando um show de diversidade aí, cara. Tá até com a Metera agora. Metera, eu sei que ele tentou dar uma treinada ali com ela, mas não sei se ele desenvolveu algumas habilidades secretas aí que a gente não sabe com ela. Vamos ver. Mas o que eu acho que essa match vai ser muito ruim pra ele, cara, porque... Pô, Metera à distância, Belial counter, não sei. Olha, começou do jeito interessante, indo pra cima com a Metera, o que não é normal de se ver, né? A Metera indo pra cima é algo estranho, geralmente ela fica recuando soltando magia, né? Já uma Metera... Ó, isso aí foi a apertação de botão ali. Isso aí foi apertação de botão, certeza, velho. Acho que teve um treinamento intensivo com Racionais ali pra... Ó, o Bonnie tá usando muito bom esse combinho de corner aí, velho. Ele tá fazendo muito cara, bem. Cara, ele tá errando e tá levando bastante vida, mano. Tipo, porra. O cara ali fica até assustado quando já vê que tudo aquilo lá foi. Ó, já foi tudo aquilo ali de vida aí. O nosso protagonista ali, o Soul, respondeu. Comentou ali, nem toda Metera, mano. Ela tem potencial pra pressionar. É que a gente acho que não caiu com muita Metera, tipo, desse jeito, né? Pois é. Acho que a gente caiu com umas Metera aquela vez na ranqueada lá, né? Era Metera. Era Metera nível Banana Man, né, cara? Aí não dá pra comparar, né? Banana Man. Ele abrindo essas pernas no ar, cara, um combo muito chato, era. Caralho, velho, ele tá mandando muito nesse combinho de corner dele, velho. Olha isso, cara. Ele... Não, ele não erra. Outras marcas. Smash botão total. Pegou no counter, defendeu. Nossa, não pegou. Caramba. Defendeu. Deu um soco fraco lá de Márcio e vai acertar o combo. Errou. Ativou o overdrive na cara. Vamos ver que tá tenso o negócio aqui, hein? Tá tenso, hein? Cara, agora é complicado. Se ele fizesse o outro, pegava, eu acho. E tomou a punição 2-0 pro Bonnie. Bom, será eu que... Eu também ia ter feito aquele que é um anti-aéreo, né? Que ela dá uns metalzinhos então, que ela... o que ela sai dando umas piruetas aí pra cima, ou pirueta de fogo lá. Cara, será que ele vai trocar de boneco de novo? Será que veremos outro main secreto do Deadly Candy, ou será que veremos o Avatar Belial agora? Eu já botei, eu tentei, juro que tentei. Vai pegar quem agora, Dead? Vai pegar a Luna, né?
Safado, pegar o Ronaldo. O Dele Kenner, ele tá tipo aquele cara que ele não quer partir pra carniça, ele não quer partir pro. Pra matar a ele não quer partir pra. Pra desgraça, né? Calma aí. Pra desgraça. Agora sim, olha lá, Milão. Agora sim fez valer o banner, hein? Avatar Belial contra Belial, hein? Man versus Man. Acho que ele tava só aquecendo as primeiras ali. Tava tentando bonecar, mas não deu muito certo. Vamos ver. Cara, não ouço você, Carlos. Vamos ver aí, já foi um farofão, um choro do nada ali do neutro. Tomou uma punição boa. Ativou o overdrive na cara do Avatar Belial. E agora, né? Aquele momento morrendo o Chip Dallas. E o Bonnie tá incontrolável, hein? O Bonnie tá imparável, o Bonnie tá mostrando que ele é louco mesmo. Subiu na farofa, farofa quem? Farofa aqui, farofa lá também, tudo certo. Usou bem os recos aí, usou a continuação com o X, né? E puniu bem o overdrive e agora, hein? E farofão especial, será que pega? Não pegou. E o Dez puniu errado. Vamos ver. E custou caro essa punição errada do Dez, hein? 3-0 pro Bonnie. Faz uma pressão muito forte, o Bonnie tá jogando muito com esse personagem, o Belial normal, ele tá fazendo uma pressão boa. Mas nesse momento o round é do Deadly. Começa bem com o joguinho de zone chato do Avatar Belial. Afinal, teve problema técnico aqui, chamada. Minha volta teve problema com o TV e. Não, me chamou ali. Tudo bem, só eu achei que era dele de Nath. Mas tamo de não, volta aí, não. Nosso comentarista oficial aí, Carlos Verdadeiro. Bom, cara. Eu tava fora aqui, não vi quem ganhou ou perdeu, mas já vi aqui que o Dele Kenner já ganhou, levou um round. Tá 3-0 pro. O que já fez uma diferença, ele ganhou. 3-1, cara. 3-1 nesse momento, hein? 3-1. O Felipe é aquela coisa lá, cara. Ele tava tentando não chegar nesse nível de ter que usar esses bonecos, tipo. É tipo ter uma FT entre Loen, tá ligado? Tipo, a gente tem que ver uma FT. Não, esse personagem é proibido aqui no canal, cara. Não mencionamos Loen aqui, é proibido. Tentou um agarrão ali, acabou errando. Usou o counter bom para parar o Rekka. Bem, o que foi, filho? É, cara, porque Avatar Belial é aquele personagem, como que fala, canhão de vidro, né, cara? É 880, mas, cara, quando esse cara emplaca... Ó, isso aí ele aprendeu comigo, mano, hein? Isso aí ele aprendeu comigo, olha posso só, falar, é aquilo. Hein? Aquilo. Na dúvida, ore, salva de tudo. Mano, mas esse gol do Avatar Belial, cara, é muito ruim você prestar atenção no que ele vai fazer, a quase aberta e tal coisa, assim, tá quase... É porque tem cara, vários follow-ups, né, cara? É difícil do que meio que prever, então é que nem eu costumo falar bem, né? Show ele na cara, voou na tua frente e show ele na cara. É, cara, vê que tá numa média distância ali, mano, tipo assim... Ah, lá, de novo, puniu bem, puniu muito bem o Bonnie tá punindo bem esses voos do Felipe, ó, do Deadly. É, mano, é o poder do ódio aí, o cara já tá cansado de tomar esse golpe aí. Pelo amor de Deus, esse golpe tira muito aí do carinho da pata teleportante. Meteu uma farofa lá, Felipe, ali. Ó, oh, oh, que nem nossa... nosso amigo, pulou que nem nosso amigo, tava no prato, duas vezes no neutro. Foi pra cima, oh, tomou um red live na cara esses e vamos ver como é que vai pegar. Nossa, vai pegar, já era a farofa, meu amigo. Salvo pela farofa.
Mano, esse especial me... Nossa, cara, eu fiquei igual tá foi com ele a primeira vez que eu tomei ele, porque, mano, eu defendi. Eu falei, caralho, eu defendi. Eu sei que eu defendi. Aí depois que eu vi que ele tinha a propriedade de agarrar um de perto, mano, eu falei, puta, esse boneco é muita sacanagem. De verdade. Opa, ó, que opa, usou o alto correto. Deixa eu te fazer ali. Um cantinho ali. Vamos ver. Ó, eu vou brilhar uma coisa. Tá mais no canto. Ai, cara. Essa pressão que ele tá. Perigoso, nossa, perigoso. O Felipe não puniu. Olha, caraca, agarrou ali, boa. Já vai vir com o Boa tá pulando nesse nível, ele não pode pular. Se ele pular nesse ar, acontece isso aí, ó. Ele toma esse follow outro pro X e... soltou o botão. Soltou o botão, chamou o teleporte. O que acontece, cara, ali, se ele defender no ar, aquele laser, ele toma um follow up mesmo no chão defendendo. Pessoal, Rodmix. Já começou. Putz, olha, Deadly Kent já começou e não conseguiu completar o combo. Mas. Ah, abriu outra oportunidade ali. E cara, já começou daquele jeito, já começou no. Virado no Jirai já. Olha isso, cara. Tá quase no speedrun isso aqui. eu tava respondendo um Roger aqui que disse que tá com os problemas técnicos aí, vamos ver. Como é que vai ficar a questão da FT dele? Ele tá avisando aqui. Putz. Ah, qualquer coisa o William vai contra o Soul. Não, o William tá de folga hoje. Esquece o William. O William vai contra o Soul. O William hoje tá de folga. Live de aluno contra mestre. Mas nesse eita, momento nossa, aí, ó, usou muito bem o agarrão e levou mais uma 3x3 nesse momento. Cara, aquilo ali foi muito bom. O cara não tinha muita opção ali do que fazer, não achou que ia vir no cantinho. Cara, isso foi certeiro. Mano, o Deadly Kent agora tá emplacando, velho. Ele com esse avatar belial não tem como. É muito chato. Opa, nossa, cara. Olha, ele confirmou bem com a rasteira ali. Geralmente a rasteira é difícil de acertar, né? Ele geralmente confirma muito bem com essa rasteira, cara. Ele sempre faz uns confirmos dessa rasteira que dói. E ó, agora confirmar bem também foi o Bonnie louco agora. Olha o dano que ele causou com esse combo de corne. Eu ia falar agora, o Belial base aí também tá mostrando que não precisa estar transformado pra... E farofão especial não pegou. Ah, defendeu! Morreu. Morreu. Ah, cara, a farofa é isso. Ela... Eu acho que o Bonnie tá nervoso, cara, porque ele tá farofando muito esse especial, ele não tava fazendo isso. Cara... Eu acho que ele tá nervoso. Então, teve umas vezes ali que eu joguei contra ele e eu esperava a farofa dele, ele não farofava, tinha uns momentos que ele realmente parou, mas agora acho que ele vê que com esse boneco aí, né, farofar é a opção e tá meio que nessa deve... Nossa, cara! Cara, foi, tomou vários resets do... Vários resets nossa, do foi várias rasteiras com reca ali, Jesus amado. Meu Deus, ih, pegou. Ih, eu acho que pegou. Pegou? Não, nossa, pegou. Eu tinha visto ele fazer a rasteira. Nossa, puniu mal, levou o round ele. Boa, deu um antiaéreo ali na hora errada, esse combinho pulando, é GG, não tem pra ninguém. Tá ficando interessante isso aqui cada vez mais, ó. Tentou jogar dentro de carro do fraco, mas foi pego pelo laser, vamos ver, tomou o reca. Cara, olha isso, é quase 50% da vida arrastando o cara de um lado pro outro, velho. Meu Deus, olha. Cara, acho que ele... Já era. Olha. Ainda tem como voltar. Aí o Dead tem ó, pode acontecer o gunbreak aí, cara. Sumiu. Ih, confirmou com especial. Não vai tirar muito, mas aí vai ser bonito. Vai ser bonito, mas não vai matar. Mas, cara, é aquilo. O jogo só acaba quando... Parece pois que é, e ele tá situação do Chip Damage também, né? Qualquer hit agora, minha mão bloca, ele leva. Menos opa. Esse aí, obviamente, mas esse aí não tinha jeito. A chance dele foi ali no overdrive, cara. Se ele tivesse... Nesse lido momento, 4x3, hein, galera? 4x3 aí pro nosso amigo Deadly. Será que o... Começou bonecando, mas tá saindo na vantagem aí. É, começou bonecando ali, tentando dar uma diversificada, mas não tem como. Avatar veio pra ficar agora. Agora só... O Bonnie tava muito bem também de Beelzebub, né? Ou tava vendo lá no grupo. É, eu não cheguei a jogar com ele contra o Beelzebub dele, não, mano. Não cheguei a... Não posso... Tipo, não tô querendo falar que ele joga mal, só que eu não cheguei a ver como que ele tá com o boneco, entendeu?
É, ele faz um combo bem interessante. Aqueles combo padrão ali de canto, né? O combo de você fazer ali o anti-aéreo, aí fazer o pra baixo, pegar o cara e. Sei. E ó, falando em combo, quase acertou isso aí. Cara. Tá por um fim. Situação complicadíssima pros dois agora, hein? Não vai pegar. Já era. Nossa! O que aconteceu? O Sol falou uma coisa que é verdade ali. Ele tem que usar mais o counter, né? O X do Belial pra poder lidar com essa magia. Exatamente, né? Cara. Mas o que aconteceu ali? O Bonnie tava ali pra ganhar, ele não agarrou, ele não bateu até o Deadly Kent ficou parado. Foi nervosismo, cara. O Bonnie já tinha comentado, né, que ele tava nervoso. Ah lá, usou bem agora o counter, foi só falar. É, isso é verdade, o Sol comentou aqui. Eu acho que aqui. Tá assistindo a live, hein? Eu acho que tá assistindo, hein? Sim, cara, porque aí, um cara que tem potencial de pressão. Isso ele não pode fazer. Pular no laser aí. Defender esse laser no ar, não pode fazer isso. Cara, porque Belial é muito escuro, porque ele tem um potencial muito foda de fazer pressão e também pode ficar ali zoneando e cara, e é nessas horas que o Bonnie tá esquecendo realmente usar o parada do counter, né? 5x3 aí, pro... Viu bem a farofa ali do Deadly Kent. Não consegui encaixar o combinho ali. Ó, olha só, cara. Tá, os dois ligeiros, né? Um conhece bem o outro. O Felipe, Johnny conhece bastante o Belial, porque eu joguei muito Belial contra ele, né? Ele sabe a luta, ele conhece o. Ele sabe olha, o Belial. Putz, cara, ele emendou, deu reset ali ainda, pegando a rasteira. Pegou o Johnny. Não, Bonnie, ativou errado. Cara, o essa ativação. Essa ativação de overdrive é tensa, cara. Ativar overdrive longe do seu oponente é falar, tá o tapa na cara aí, mata. Pode bater. Putz, cara. Ó, fez o horror ali no vento, o Ifan. Agora vai vir o combinho de corner aí do. Ih, não foi dessa vez. Dropou o combo. Dropou. Podia ter matado ali, cara. Mas agora. Nossa! Não, Bonnie, usa o laser nisso, ele tá dando mole, cara, tinha que usar o laser nisso aí. Aliás, o laser não, né? O counter no laser, tô falando errado. Ou sei lá, né, mano? Não pular, só não pode pular ali. Se pular ali é pior. Talvez fosse interessante ele mudar pro Beelzebub, cara, já que ele consegue se teleportar pelo mapa, ele tem até o. O escudinho lá que ele faz, pode livrar de bastante pressão aí do. E nesse Felipe momento também. Aí, ó, 6x3 pro Dead, hein? E ele joga bem também de Beelzebub, ele sabe as coisas, né? Então nesse momento aí, ó, com o Beelzebub ele teria certo canto fácil. É, o Devin falou uma coisa que é verdade, ele pode esquivar o laser com a esquiva pra trás e correr, porque ele ganha espaço fazendo isso, verdade. É verdade, cara, mas eu acho que nesse momento que o Boniface tá nervoso e ainda calcular essas coisas assim, tipo, vai fazer a esquiva do laser certinho, acho que vai ser meio complicado, tipo, ele tentar fazer isso agora, mas realmente, cara, seria um jeito certinho assim. Você sabe aqui que o Roger me deu um alô aqui? Tá. Será que depois o Bonifácio não quer fazer uma pausa aí? Pra que... Porque dá pra ver que ele tá muito nervoso, né? Eu falar com ele aqui. Tentou ali um antiaéreo, mas putz, farol foi errado, vai tomar. Agora já era. Vamos perder a oportunidade ali de terminar o round, mas. Bonnie levou. É aquela famosa jogada que acontece com a gente, né? Um entregando pro outro, ninguém aceita. É, o outro fala, caramba, isso aqui pegou, aí não acredita e dropou. Pode comentar, Sol, pode comentar aí que é que nem você falou, depois quando assistir isso aí de novo ele vai ver onde é que ele errou e tal. Isso é muito bom, isso é importante. Isso aí vai ser até um aprendizado pra ele mesmo, né, cara, ele vai ver isso aqui depois vai... Putz, esse combinho de antiaéreo do Pelé também é perigoso. Por exemplo, ali era uma boa hora pra ele fazer um Shory, ó. Sim, e tomou punição de novo, ativou errado o overdrive de novo. Cara, né? Esse overdrive ele tem que tomar muito cuidado, ele tá ativando em hora muito errada. Mano, o overdrive você aciona com o cara na sua cara, velho. E ainda com ressalva que o cara pode desviar, mas você faz em qualquer outro momento, cara. E ele não quer respirar não, quer partir pra cima mesmo, tá com sangue no zóio, mesmo nervoso. É,
É, mano, acho que esse momento ele teve um pouquinho mais calma, mas cara, aí ó, boa, usou o counter ali pra sair da pressão que foi boa, já levantou no counter já. Foi ótimo, cara, ele fez esse combinho de corner aí já, olha o tanto, cara, meu Deus, foi muito bom, muito bonito. Eu acho que ele devia. Tirou. Foi boa. Ativou boa, ativou Não? assim, mas pegou. Como assim, cara? Nem Não? eu entendi isso. Nem eu entendi Pegou, isso. cara? Explica isso pra nós, só, por favor, que nem eu entendi esse lance aí, cara. Mano, eu já desviei desse especial com overdrive várias vezes. Não sei se ele fez um time errado ali, mas cara, mas dava pra sair, eu achei. Fiquei surpreso que pegou. Ah, o Sol falou Pra pegou mim. porque ele atrasou. Atrasou o quê? O especial? Ah, o Super saiu depois do overdrive. Ele atrasou. Tem como atrasar esse especial, é isso? Se tiver como, eu não sabia. Putz. Só que falou. Supercell depois overdrive. É, então fudeu. E 8-3 nesse momento pro Dev. Tá levando um disparado aí na frente, né? O Cara, se Bonnie eu começou fosse. bem. É, o Bonnie começou bem, o Felipe da LK ele tava bonecando, queria pegar sua arma secreta aí, sua. Não, O seu problema é que o Mi aí. Bonnie ficou totalmente nervoso, né, cara? Cara, ele tava até mais confiante, ele é quando ele tava de Narmar e tal. Não é nem que o Felipe não sabia jogar, assim, mas acho que é um boneco que dava mais espaço pra ele pensar, eu acho. E o Belial chegar nessa pressão aí, vindo esses arranques, aí ele. Acho que tá entrando na mente dele muito rápido. Ó, outro belo cross-up que ele fez ali, combou bem, encaixou bem. Ih, Cara, para o mas ponto a especial. farofa vem, né? A farofa é inevitável. Meu Deus do céu. Cara, os bastidores do Dot é isso aí, Sou. É só farofa, é farofa atrás de farofa. Cara, bem-vindo à sala de treino. Aqui Assim é que só é. loucura, cara. Aqui é Bono Louco versus Felipe Dev Candy lá loucura. Cara, aqui é a apertação de botão farofa e gritaria. Cara, agora ele usou o counter no momento bem É isso, ruim ali, aquele cara. combinho que você me ensinou de baixo, baixo, baixo e cima, né? Ele fez um combo muito bom ali com o soquinho fraco ali. Cara, ele tá usando o overdrive no momento errado, ele tá usando Ele o tá pulando counter no momento muito. errado também, cara. Sim, também, mano. Pular nessa situação é tomar muito no cu. 9-3 pro. É, já vai entrar em decisão aí, né? Menos que o Bonnie louco desperte o instinto super. Cara, esse tá sendo. Ele tá muito rushdown pro personagem que, tipo, ele vem pulando e eu. Aí, ó, e quando ele faz um combo de antiaérea, ó, assim, pô, assim, quase 50% da vida ali faz, cara, ele tem que pular menos. Pois é. E aí, largar o Belial não vou largar, não, mas no momento eu tô full Bazeraga, né, cara? Tô full Cara, eu Bazeraga acho aí. assim. Como ele tá vendo que o Deligan tá bem rushdown, acho que valia ele fazer o Awakening no counter algumas vezes ali pra. Já pra mandar ele pra Ó, longe. agora que ele fez Agora isso, ele foi devia ter bom, feito isso antes, cara. muito bom. Mas tá bom, vamos lá. Tem a chance ainda de. Match point agora pro Cara, Dev, né? tá entrando na match point, mas já era. Agora ele vai fazer o Rek lá, vai o X. Ele não quis terminar? Ah, enfim, terminou. E acabou. Cara. 10-3. Esse é o resultado oficial aí. 10-3 pro Dedry. Tá? Dedry 3. Bonnie louco. É, Não, não, 3, é, perdão. não, Deadly 10 e Dedry Bonnie 10, isso. 3. Perdão, Dedry. Dedry 10 e Bonnie Não, louco e 3. Bonnie 3, é, porque trocou de boneco, cara. Isso. Olha, essa aqui foi uma FT onde eu vou querer ver futuramente num outro momento que o Bonnie. Fácil, não tiver tão nervoso assim, porque deu pra ver ali que talvez foi até um certo bastante nervosismo ali por parte dele, mas também é um boneco desse aí, cara, é difícil de lidar, então também é foda, né? É isso aí, parabéns pro dois. Parabéns, foram bem aí. Ainda mais o Deadly ali tentou, né, tentou diversificar ali no começo da partida, vindo com outros, foi bom. Bom, agora nós estamos no aguardo aqui do Roger, né? Que ele disse que já estava chegando. Anunnaki, E isso. acabou que acabou um pouco antes da hora essa FT, né? Infelizmente foi um pouquinho speedrun FT, mas. Se quiserem jogando umas partidas aí para aquecer, até quem tá assistindo aí, ó, se É, cara. quiser. Se quiser, até o Ou. Roger chegar, pode colar aí, ó. Assim é É, se FPDEC, tá? vocês.
quiserem entrar aí e a gente transmitir, transmitindo e falando aqui também, a gente vai. Mas, cara, eu queria ver o Beelzebub do Bonifácio. Ele tava bem empolgado, sempre mandando lá vídeo dele jogando, fazendo os combos com os caras lá na Às vezes ele ranqueada. não se sentiu Eu seguro, queria ver né, mais dele. com Beelzebub, ele não se sentiu seguro, é porque é que nem eu, como eu jogo com os dois também, Beelzebub e Belial, tem match que eu prefiro usar o Belial e match eu prefiro usar o Beelzebub, né? E o Bonifácio saiu da sala. Ele não vai querer uma revanche. Não, hoje já deu pra ele, ficou muito É, nervoso. hoje deu. Você vai ter pesadelo com o Avatar Belial quando for dormir. Aí ele usa bem os Todo combos, dia. cara, ele usa muito bem os combos, só que ficou Usa, nervoso, não usa, teve jeito. usa. É, o problema dele era mais, tipo, o resto, tá ligado? Tipo, quando chegava no corner, sabia o que fazer. As farofas ali Ó, o foram uns Dev quer pontos, jogar. tipo. Vai umas coisas aí, Carlos. Eu já volto aqui só um minuto. Mas Beleza. tá no comando com você o áudio do jogo da live aí, tá? Você tá no comando aí agora, já volto. Pô, tranquilo. O Roger vai aparecer mesmo? Ele falou que tava com problema? Bom, bora então, Felipe. Bora aí nós dois. Tá ok aí, bora. Ai, enfrentei esse boneco podre aqui de novo. Sempre um problema enfrentar esse bicho. Caramba! Você tem quantos bonecos aí guardados, Felipe? Caramba, é Zeta, é Metera, é Narmaia, Avatar Belial, o cara tá quase o Santa Júnior, velho, tá bonecando com todos. Cara, eu sempre esqueço o bagulho dela. Errei. Eita, apertação de botão. Ah, esqueci que não pega. Porra, pelo menos. Ai, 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 ai. Farofa. Espera, não quer ser horror, não. Ai, sempre esqueço do recado dessa menina. Sai daqui. Ei, meu Deus. Ai, cara, que tipo, overdrive, por quê? Toda vez que eu tenho que fazer essa porra, não pega. Porra, toda vez que eu tento, o cara vem junto. Ai, pô, sempre esqueço de jogar.
Ah, aí não. Também não cai assim. Não, eu apareci esse golpe, caralho. Tô de volta aí, tô de volta. Estamos aí na guarda aí do... do Anunnax aí, pra começar a FT10 aí dos boss, né? Dos boss da Tadot. Enquanto isso aqui tá rolando uma... uma brincadeirinha aqui, ó. O Derek tá de Zeta, é? É, cara, o cara tá bonecando bastante aqui. Tá de Zeta aqui, cara, que menina chata, nem lembrava que ela... Aí, vamos ver. Tá... Ah, velho, eu esqueço que ela sempre pode fazer treta, só porra. Ei, insuportável. Ué. Meu Deus, não é uma apertação de botão danada. Sai daqui. Ai, cara, não saiu especial. É, não tem problema. Bom, como a FT10 acabou bem antes da hora, vamos ter que esperar até umas 10h30. 10h30 ainda, porque o Roger disse que talvez iria... O Roger não entrou ainda, eu sou. É, o... Não, não entrou, sou. Por... Justamente o que eu tô explicando, a FT acabou bem antes da hora que foi marcada, né? 10h30 que foi combinado. E ele tava falando que talvez atrasasse um pouco, ele tá me mantendo informado aqui no WhatsApp, né? Então vamos ter que aguardar mais um pouquinho aí, então às 10h30 aí. Mas se quiser entrar pra ir brincando mais partido aí, aquecendo, sou. Já pode colar na sala. Que é o Max aí, cara, você? Meu Deus, tá... Cara, como que esses comandos tá pegando, velho? Meu Deus, não tem como não tá pegando isso. Ah. Só a gente tem bateria com a gente. Bom, agora o Sol vai vir aqui acabar com a gente. Deixa eu voltar pra sala aqui, como é que tá? Ah, nem precisa, eu posso ver as ideias por aqui, é isso mesmo. É. Dessa vez não caiu, agora vai. Ah tá, queria ver no aí agora. Ah, pulei muito alto. Muito longe. Ai não, né? Tô esquecendo de tanto aéreo, cara. Eu perdi. A senha é FT10, tô. FT10. Oxe, que porra é essa, cara? Tô... Ah, não sai de novo, cara. Opa! Ó, Márcio, né, Márcio? Já perdeu a primeira FT10, hein? A primeira você já perdeu aí, ficou 10x3 pro Deadly, tá?
Daddy começou perdendo porque tava escolhendo uns personagens aleatórios, né? Aí depois que ele pegou o avatar brilhado, que achou o jogo dele, o Bonnie realmente ficou nervoso e teve problemas pra lidar com ele. É, cara, chegou um pouco atrasado, né, Márcio? Mas como o William falou aí, o Deadly Kenji entrou na mente do Boniface, tava bem nervoso, por sinal. No começo o Felipe tava bonecando um pouco. E o Boniface levou 3, mas depois pegou o Avatar Belial, o Deadly Kenji passou liso. Ó, o Soul aí, o Soul já tá aí, ó. O Soul já tá na área. Fudeu, o Soul já está aqui, o. Nossa, agora vai vir aqui a FT do Senseis. É, na verdade ainda não, né? Estamos esperando o retorno do Roger, né? Vamos esperar mais um pouco aí. É, que daqui 15 minutos, né? Seria o horário marcado. Ele tá notificando, tá? Ele não sumiu não, é porque ele realmente falou que de repente atrasaria um pouquinho. É, mas ainda tá dentro do horário. Ih, fudeu, apanhar pro sol agora. Pra quem tá assistindo aí, galera, que não sabe, de repente o menino aí, o Soul é o mestre, um dos mestres oficiais da DOT. Temos o Soul e o Roger, a FT hoje é entre os dois. Os dois mentores da DOT. Exatamente. É tipo dois bots se enfrentando. É, foi dois DOT, agora dois mentores. É. A DOT ali, responsável por fazer a gente crescer ali. Dois farofeiros. Dois farofeiros. Essa é a essência. Ó, já começou uma jogadinha de carros no fraco, punindo bem o Shory, hein? O Shory não, a magia, na verdade, falei errado. Ah! A palavra está no sangue brasileiro, verdade, né? À toa que vem aquele meme do Ken brasileiro, né? Ah, dá pra ter acabado agora, mas... Aí eu fui meio burro. Aí deixa o Soul vivo e me dá um comeback. É, não deve pular em cima do Soul nunca, cara. Em cima do Soul não se pula. É, pensei que ele ia vir pra cima. Ele baitou o overdrive, cara. Isso é uma merda quando acontece isso. É. Farofa não, leitura, como o Marcio disse. É, também não dá pra pular no sul, não. É, essa daqui, cara. Ó, 9 specs, tá boa a quantidade de specs, hein? Novamente, galera aí que entrou aí, vamos esperar aí o Roger, né? O Soul já está presente, só estamos contando com o Roger aí, porque acabou que a luta acabou antes da hora prevista, né? O Roger tá com um probleminha lá, mas ele já tá chegando. Sim, ainda tá dentro da hora, né? Que a FT acabou mais cedo, mas ele ainda estaria dentro da hora dele. Nesse momento aí nós vamos vendo aí, ó, o Grão forte contra o Percival fraco aí, ó. Esse Percival tá... Ficou 10-3 pro Deadly, Márcio. O Deadly 10 e o Bonnie 3. O Bonnie jogou bem, cara. O problema é que o Bonnie ficou muito nervoso, entendeu? Ai, caralho, toda vez com esses pouquinhos de mosquito. Ele foi bem, mas... É, cara, aquilo entrou na mente. Ficou, cara, ele realmente, ele tava pulando muito. O maior erro dele era pular no laser. Aquele laser que o Avatar Belial levanta a asa e o salto laser, tá ligado? Aquele laser, se você defender no ar, você toma um follow-up de X tanto embaixo quanto em cima. É complicado, mano. Esse foi o maior erro dele, eu acho.
Ah, vamos dispersar. Fora que ele também farofou bastante, né? Porque ele realmente ele ficou nervoso. Ele não, é farofa, ele não tem farofado mais. Ah, tá. Pelo menos tiraria, né? Cara, esses pokezinhos do Percival embaixo também, chato. E morreu pela farofa. Farofa. Tá. Eita, agora o Sol tá com sangue nos olhos, velho. Dá pra ver. Tá que pariu, velho. Treino jogo, é verdade. Só não pode ficar no modo treino toda a vida e sem jogar com ninguém, igual um coleguinha aí que eu me recuso a falar o nome dele aqui na live, né, Omar? Um certo camarada que tomou T-Bag do Maseraga aí na ranqueada, né? Enfim. O negócio é jogar. Caralho, toda vez que eu vou, ele vai junto, eu tomo no cu. É, cara, o amiguinho que tomou uns T-Bag de Vazeraga. Tá com mais T-Bag que a Esquentadinha. A Esquentadinha é... Ah, rapaz, a Esquentadinha. A Esquentadinha é BR. É porque essa FT aí promete, Manduca. Essa FT é dos dois aí. Vamos esperar o... Só depende do Roger agora, né? Opa. Ah. Foi, cara, tomei. Foi mais rápido. Pera aí, eu vou mutar aqui rapidinho que eu vou mandar um áudio pro cara aqui e já tô voltando aí. Beleza. Achei que ia passar. Rapaz, isso aqui foi jogadinha de fraco. De lado nisso, confundi. Ai, tá bem cuidado, percebi. Ai, ai, ai. Não, aí não. Tomei. Nossa, não matou? Tá, matou. Ah, o Roger respondeu. Ele falou que vai demorar mais um pouquinho e mandou ir fazendo mais match com um Soul aí contra isso, tá? É, tranquilo, já tô apanhando o Soul aqui já.
Se mais alguém quiser ir com o Sol aí, fala aí no chat que eu saio. É, a sala tá aí. Se alguém quiser jogar, quem tá assistindo aí, só avisar, porque por enquanto estamos no aguardo, não tá rolando nada oficial ainda não. É, só falar aí que a gente pode dar revanche aqui. Deixa eu ver aqui como. Não, por enquanto não tem ninguém não, só tá nós três mesmo aqui na sala. Vamos ver, se alguém entrar, eu aviso aqui que dá pra me ver aqui os membros da sala, né? Butinada. Ai, não botei fé. Problema. Ó, deve quer enfrentar o Soul, então depois dessa aí vocês voltam. Daddy falou que ia enfrentar o Soul. Beleza. Ah, Daddy, pro Pixel. Como que não pegou, cara? Cara, além do Sol ser o protagonista hoje da live, ele é o protagonista também com o boneco, né? Tá jogando de grana. Tá protagonizando total aqui, ó. Olha o dano desse combo de corner, velho. Tá maluco. É, agora é só. Só chorar. Ai, vou tentar farofar um ali, só tomei no cu. Se ganhar, você senta, ó. Falou que pra escolher a cadeira tem que ganhar, hein? Essa mensagem que deu aqui, gente, foi erro de Nath com o Carlos. Carlos. Continua o erro de Nath. Vamos ver, né, Manduca? Deu erro de Nath com você aí, Carlos. Tá de volta? Ah, eu tô aqui. Eu não tinha nem visto que tinha dado erro de Nath, cara. Deu. Bom, dele que a gente fazendo aquela coisa chata de todo Belial faz. Mas, cara, se eu fosse o Deadly Kend, eu não pulava nesse jogo, cara. Pular em cima de Gran é a pior coisa que você pode fazer na sua vida, velho. Cara, todo boneco tem um combo correndo de. É. De anti-aéreo. Comenta aí, vamos mas, deixar um comentário aí, mas, ver se vocês cara, querem jogar aí. Se vocês quiserem jogar, o Gran. Comenta o Gran aí. Ele. Ih, pegou. Putz. Nossa, que? Cara. Tirou com a farofa. O poder da farofa. Cara, nunca subestime o poder da farofa nas mãos de quem sabe usá-la de forma correta.
Rapaz, a farofa é um instrumento que, usado nas mãos certas, aí vira partida que nem nos consolo aí. E mãos erradas te condena. Ela te condena, verdade. Vamos lá, cadê o. Tá. Bom, 9h30. Agora que seria a hora que realmente iria começar, né? Mas o Roger já falou que vai fazer uns minutinhos, vamos esperar ele aí. Não, tá tranquilo, às vezes tá resolvendo algum probleminha de última hora. Sou ali mostrando como. Tá vendo como sou também mostrando que é um dote ali farofando? Ah, tá na alma, tá na alma. Não, o Sol ensinou a palavra pra gente, né, cara? Ele teve placa, né? É verdade, pô. O Sol é o Sol. Puta, a sala foi deletada aqui pra mim, ou seja, é que é aquilo, eu falei que uma hora ou outra a minha internet fala, morri. Aí caiu agora. Mas eu tô vendo Tem aqui o pela farofa no live. nome, acho que eu não vou farofa. É verdade. Tem a farofa no nome. É, rapaz, nada melhor que fazer Ô, jogar Milão, um tu. É que SSS. o Milão não entende muito bem Super esses termos Soco. de jogo de luta. Milão, a farofa são esses golpes invencíveis que eles dão ali levantando. Tipo, um É, shoryuken ali, ó. farofa é você fazer um golpe no momento assim que é inesperado, tipo assim, que pode te custar algo, tá ligado? Mas você faz porque é foda-se, se Tipo, pegar. soltar especial do nada, sem no meio de combo. Essas coisas assim, isso é farofa. É É, porque se farofa é você pegar. fazendo foda-se. Isso, se pegar, Espera aí, pô. é muito recompensador, mas se errar também é muito arriscado. Entendeu? O risco é muito grande. Se pega, é bom. Se o cara defende, tá morto. Basicamente isso. É, cara, geralmente quando o cara fala com um shot assim, tipo, se pegar, pô, recompensado, você tira o cara ali, você sai de uma pressão do canto, você dá uma pressão ali fodida, só que, cara, quando você erra um Rory também, é isso aí. Ó, igual tá acontecendo aqui agora, o Sol errou, fez uma farofa ali, o Felipe defendeu, e quase custou o round ali pro Sol, velho. Então Acabou é. custando mesmo, lá que ele perdeu o round ali. O Felipe levou o round. Então, farofa, tipo, é que vai pegar o seu oponente desde que você não seja aquela pessoa que faça isso toda hora, porque você criar um padrão assim, tipo, pô, é, toda vez que você chega perto do cara, o cara sobe no hora, aí você já tá fazendo o cara ficar calejado, né? Isso aí você que vai tomar no cu. Então, tem essas. Ó, bom round aí do Deadly Candy, levou. Do Sol fazendo a rasteirinha do Satanás aí, emendando com o Reca e terminou tudo. Rasteirinha do Satanás. É, Não, mano, o Milão disse que entendeu. Beleza, mandou. essa rasteira, por mais que não dê pra ficar fazendo um pokezinho que não é o avatar base, mano, No avatar base, o Belial base, ela né? é o Belial base no caso, cara, ela é pro jogo dele, tá ligado? Ele faz a rasteira e consegue emendar com os Rekka e é isso aí, velho. Depois emendar com o X É, e e assim, tchau. apesar de que eles têm esse botão normal meio parecido com propriedades diferentes, mas é meio que igual, né? É, mas tipo assim, é que cada um faz sentido pra gameplay do outro. Igual, o Avatar tem a propriedade ali de derrubar o cara, mas consegue pegar no Rekka, né? Então é. Verdade. Então é. Por mais que tenha mudado a propriedade, faz sentido pro kit dele transformar. Ah, o Sol aí agora só na butinada nervosa. Agora é meio arriscado que se o Felipe for meia a vida do Sol ali, ele basicamente vai estar morrendo. Então é. Agora não tem jeito não, cara. É, e não teve. Cara, combo de Gran dói, cara. Eu tava ali, eu Ah, aquele recebi um negócio, né? É combinho. o poder do Eu recebi um protagonismo. combinho ali, cara, 70%, cara, foi ali, tipo, ele fez um reset ali, cara, quando o farol foi, eu chore, mas, cara, olha o potencial desse boneco, é destruidor, velho, e eu sei que no começo ele era mais bufado, ele era, nossa, ele era mais novito ainda. O Olha, verdadeiro cara, pulado. poder do protagonismo. Olha isso, cara, foi praticamente 70% ali da vida no combinho, velho. Belial, que é o Akuma do jogo aí, cara, quando leva um combo desse, chega
Nossa senhora, igual olha isso. Acertar um combo de anti-air do Vazeraga no Belial vai quase 100%, né, velho? Foda. Cara, o Soul pula em você, mas você não pode pular no Soul. É isso aí, tipo, eu posso pular, você não. Ó, o Mato corretor ali, chute espartano, tunado, é. É, desde Esparta, né? E vem um botar um motino de obra cheio de cimento e areia e granulado de sei lá o que lá na cara. É, já vem com o buff ali dos negócios da construção que colou ali. Já tipo pulou dando sua bota ali, ó. Sai com o dano extra, né? Olha, bom, o jogo agora é do Felipe, tá começando bem aí, pressionando o Sol. Agora é só ele não pular, velho. Se ele pular em cima do Sol, ele morre em 5 segundos. Mas se ele manter desse jeito aí, cara, no Zoner e... Aí, ó. Roubou um Rory e Farofag levou. Deixa eu ver aqui que acho que o Roger mandou mensagem, pera aí. Ó, butinada ali, mas parou na cara do inimigo. Eu odeio quando isso acontece comigo, porque cara. Ah, o Sol, pera aí rapidinho, cara. O Sol, você tá ouvindo? Eu sei que você tá assistindo a live aí, escuta essa, ó. O Roger acabou de mandar aqui, acho que vou chegar muito tarde. Quero adiar pra outro dia. Porque eu vou chegar a mais 11 horas pra mais, não sei se o Sol vai conseguir esperar. Aí é contigo, bom, aí Sol. Fica a mercê do Sol aí, né? Ah, pra mim, transmitir essa hora 11 horas vai estar tranquilo, pra você vai estar tranquilo, né? Vai, pra mim é tranquilo. Então, assim, por nós tá tranquilo, agora tem que ver pelo Sol. Enquanto aí, se o Marcio também quiser vir se juntar aqui, ó, quebrar pau com o Sol aqui, o Sol bater em mais umas pessoas... Também pode vir. É, Márcio, pode colar na sala pra jogar aí também, Márcio. Ó, gente, sou tá, o Felipe. Você tá achando que você vai ficar sem apanhar? Vocês pô, acabaram aí, vocês voltam aí pra eu poder mudar a configuração na sala, deixar a FT2. É, a gente vai voltar pra FT2, já que. Até o Roller chegar aí, não sei se o. E se outras pessoas do grupo lá também, do Granblue Brasil, quiser entrar e jogar, por enquanto não tá rolando nada de FT10, né? Entra também. Marcio mandou os emojis aqui, que creio que quer dizer que ele vai vir pra provar um pouquinho do Gran do Sul. Chama o Racionais também, né? Se ele quiser entrar aí no jogo aí. Mandar uma mensagem pro Felipe aqui. Calma aí. É foda achar o Felipe no meio dos contatos, cara. Porque você tá procurando a foto do cara lá e aí tem a foto do louco de PSN Plus, velho. Aí eu penso que é alguma outra coisa. Porra. Arruma alguém pra fazer FT comigo. Ele quer fazer falou que vai ficar tarde. Deixa eu mandar. Deixa pra outro dia então, o Roger. Ele falou que vai ficar tarde pra ele. Tá? Deixa pra outro dia essa FT de vocês dois aí. A gente vai arrumar alguém pra jogar com ele aqui. Ô, Sol, pera aí. Ô, Felipe, vamos entra aí na sala no... do Granblue sem a FT10. Vou mandar no grupo aqui do. Vou mandar no grupo aqui também. Ah, eu vou mandar aqui se você quiser mandar. Pessoal, a gente precisa de alguém pra fazer uma FT10 com o Sol aqui, porque o Roger, infelizmente, teve problema e não vai poder aparecer. Alguém é disponível pra ir uma FT10 com o Sol agora de momento aqui? Rápido, uma FT10 relâmpago contra o Sol? Ah, mandei no grupo lá, cara. Mandei no grupo da comunidade brasileira do Granblue lá. Eu vou mandar por escrito aqui, porque vai que os caras às vezes não lê áudio. É. Não é foda, não. Quem responder primeiro aqui, vai. A senha é FT10, Márcio. FT10.
Ó, talvez o Duck Tuck Alguém venha mandou aí, ali, cara. alguém mandou, cheguei atrasado com a gente tá ali. Não, agora que eu vi, desculpa, cara, não vi nem quem mandou isso. A FT10, então, a FT10 do Bonnie e o Deadly ficou 10 a 3 pro Deadly, tá? 10 o Deadly e 3 o Bonnie. E o Soul aqui teve um problema com o Roger, a gente tá tentando vir aqui arrumar algum oponente pra ele. O Dector tá respondendo aqui, mas todas as pessoas escrevendo também, então vamos ver aí quem vai se manifestar primeiro. AFT10, acho que eu não vou não, vou jogar Fatal 23. Tô com sala aberta aqui, você tá falando de AFT10, acho que eu não vou não, vou jogar Fatal 23. Então, a FT10 seria pra ir agora, ou daqui aqui contra o Soul, porque teve um problema entre a match do Anunnaki e o Soul que ia acontecer aqui. Então, se você quiser, a FT10 é que vai rolar agora aqui, sendo transmitida contra o Soul. Bom. Se não arrumar ninguém, vai você mesmo, Carlos. Ou o Márcio. Pronto, dá o Márcio e o Sol. Já arrumamos um pra ele aí, ó. Bom, então, manda o áudio agora. Se ninguém É. responder, é isso aí que vai acontecer mesmo. Vai ser Márcio Vai ser contra Soul. Márcio contra Sol, hein? Ou Soul enfrentando o boneco podre. Sol, Enfrentando o Lon. quero ver tu esmagar o Lon, hein? Ah, o Márcio já falou que vai. Então fechou. Você nem espera ninguém responder, não. E o Márcio já falou. Beleza. Fechou. O Dr. tá respondendo agora, Agora eu mano. vou ir rapidão. Dá nada não. Tá, e agora? O Dr. que respondeu falando que vai ir, e aí ficou como? Vai ser o Márcio mesmo? Vai Ah, ele ser o falou que não Dr. ia, caralho. Que porra é essa aí? É, acho que ele entendeu que a FT ia ser 11 horas da noite. Pelo visto. E agora? Então qual vai ser? Ah, o Rafael já mandou a senha. É o Márcio, vai ter que ser o Duck mesmo, cara. Mas pode colar aí pra jogar. Cola aí, vai jogando aí no, na outra mesa aí. Cola aí pra jogar, pô. É, e se o Soul tiver, né, energia ainda e tempo disponível pra ir uma pelo menos uma FT com você aí depois vocês tiram um contra aí livre. Dragon Slayer, cadê o menino da Charlotte? É, deve ser o Felipe aí, né? Cadê o menino da Charlotte? É quem? É o Shira? Se for o Aí, ó. Shira, é o Shira ou o É, então, Racionais? pode ser o Shiro, pode ser o Racionais, ou pode ser o Shiras também, né? Que o Shiro também joga, o Shiras joga. Racionais Cara, aqui joga. é Dot, é Eterno do Dot. Se você estiver falando do Racionais, ele não. Ué, o que houve com o Soul? Ele saiu? Ó, se não terminar muito tarde, qualquer coisa você vai ter um FT10 contra os dois. O Soul tá com sangue nos olhos, rapaz. Não tá tempo ruim, não. Quem vier é o Soul Tem que Out. rolar uma FT10 logo aí. Tá demorando muito já isso aí, cara. Racionais falou que tá ocupado. Então hoje não teremos menino da Charlotte. A Mas Charlotte beleza, no mas tem que saber quem é 220 que te ele espera em mim. perguntou. Perguntou quem, cara? É do Shiras? É do da Charlotte? É do Shiro ou é do Racionais? Quem é que você tá falando? É, então, tem um cara aqui chamado Dragon Slayer, que eu não sei quem é, mas perguntou aqui do menino da Charlotte, eu não sei a quem se refere, né? Pode ser tanto o Shiras, o Shiro ou Racionais. Aí, não sei. O que enfrentou o Duck Dark no torneio? Quem Então, acho enfrentou? que é o Racionais. Então, Ah, lá, vai foi Racionais, começar. é o Racionais, né? Vai começar, É, Felipe. Vamos lá, então, o Felipe. Dragon Vamos. Slayer é o Ra Calma aí, é o Racionais e ele foi que tá ocupado, então ele não vai entrar no momento. Talvez mais tarde, mas aí a gente não vai estar transmitindo. E o Soul já vem com aquele Seox dele ali calibrado, que esse boneco extremamente perigoso aí de vários setups e follow-ups.
Vai ser complicadinho, mas cara, eu lutei ali contra o Grant também já do Deck Dark e te falar, tá nível do Grant Soul aí também, cara. Se você pula nele, você vai levar um combo que você não vai achar bonito. Verdade. Já começa com a pressão boa aí, ó. Indo pra cima o verdadeiro gato, né? Esse boneco é um É, famoso gato louco. bom. O gato ali no 220. Ó, já usou o counter ali, viu o boneco correndo na doideira. Tá usando. Ó, esse cross-up do Gran aí. Horrível, pega 360, pega em todo lado. Ó, o Sol aí já mandando combinho pra ele. Se ó, já colocou no canto. Ih, carai. Já era, já mandou o compasso ali. Seox no corner é uma desgraça, Cara, é que nem o Soul costuma falar, se Aux no canto, só pegar a Bíblia e rezar, velho. Porque é difícil sair. cara. O boneco ali talvez com mais prioridade ainda que a Charlotte. E a Charlotte no canto já é um caralho. Então imagina o Seox ali no canto, meu amigo. Pra sair disso aí é só Percival ali com seu horror invencível, Farofana, e tá rezando pro cara não defender, que se defender você morreu. Ou o Sol ali medindo ali pra ver se vai vir pulando ou não. Olha! Cara, usou bem ali o counter mesmo, reação ali. Cara, o Declare também não faz feio não, cara. Olha esse combo aí, Overdrive. Agora já era. Será que ele vai conseguir? Putz, faltou um Pouco, pouquinho. faltou um Pensei que ele gole. ia. Faltou um golinho Pensei de que ele ia vida, emendar com o deu um especial agarrão. A e. tática do Street Fighter aqui nunca Agarrão. falha, né? Um golpe, um soquinho, um agarrão. O meta de Street Fighter 5 que a gente tá aqui Pois mesmo. é, cara. Até no Granblue aqui isso não falha nunca. Não falha, cara. Ó, sou Cara, o Duck ali. Dark, eu enfrentei o Duck Dark esses Não, dias já de boa. Gran. Ele tá usando esses cross-up com essa espada aí muito bem Porra, muito também. boa, Duck cara. Dark joga muito, cara. Duck Dark é fortíssimo, velho. Cara, ele pega um boneco e ele aprende relativamente rápido ali. Ah, É bom, gente, cara. só pra explicar pra vocês, Boa, tá? boa. Tivemos uns problemas técnicos aí, teve que ver a substituição de FT10, tá? É, de última hora ele tivemos que colocar o. Olha, putz, não pegou o overdrive. E o Soul vai se machucar bastante agora. Eu Não, acho que morreu pra ativar eu acho que o overdrive. mata, hein? Mata, mata. Mata, É, mata. Mata que não realmente. teve o autocombozinho ali. Acho que tu. É, mata, não tem como. Cara, ah, matou. Então, teve aí que em decorrência aí do Anunnaki se atrasou um pouquinho, a gente teve que arrumar um participante última hora aí que foi o Duck Dark aí, decidiu topar a FT contra o Soul. O Soul ali mostrando que, cara, se pular em mim, vai levar. O Soul tá quase deixando sair na testa dele. Se pular em mim, morre. Ele fica baixadinho ali justamente esperando um pulo, né? Olha lá. Esperando ali te pegar de calça riada, se prevenindo aquela Mano, agarradinha ali, quanto aquela que garra de safada ficou. Quanto levando. que. Tá quanto? Você tá 1-0 pro Sol, Sim, tá 1-0 pro Doug Dark. pro Duck Duck, né? Deixa eu. É porque eu sou meio lento com os Olha só o resultados aqui, deixa eu Soul. marcar aqui. Cara, o Soul no antiaéreo é muito bravo, cara. Emendou ali com aquele golpe que eu não sabia que emendava nessas condições, já fez especial e foi lindo, cara. Ó, o Dragon Slayer comentou ali, jogador de Percival. Tá, jogador de Percival tem que saber usar bem os pulos. Arriscado pular errado. Hã? Não, peraí, jogador de Percival tem que saber Tá usar falando bem os que é pulos. arriscado pular errado de Percival. Ah, sim, é. Arriscado pular. É porque aqui na tela do Play fica cortando as mensagens, aí eu Cara, vejo qual mas eu passando. não digo que isso é exclusivo nem de um jogador de Percival. Isso é com qualquer personagem, cara. Se você pular errado, você vai É suspeito salvar. isso aí, hein? Jogador de Percival Tipo, usar os pulos. é meio suspeito citar um personagem específico, né? Logo Mas quem? assim, Logo a Percival? questão. Vai, sim. É, né? É estranho, né? Vamos deixar no ar essas coisas aí. Vai, cara, pular por pular qualquer personagem, cara. Tipo, se você pular errado, não vai dar bom. E ainda vou te falar que Percival, pulando do jeito certo com o alcance chato que ele tem lá, Olha, fez jogada de som ali, cara. Duck Dark, quem vai sair é bastante o som, mano. Olha. Porra. Sentiu o overdrive ali e desviou, cara. Isso aí foi uma boa jogada. Começa fazendo. Ó, já passa.
Mandou mano, a magia ali, mandou um golpe a lá Lancelot. Ele mandou a magia ali, passou pelo pulo ali por trás, já se teleportou, fez uma mistura de Lancelot com desgraça ali, cara, já mandou tudo. Ó, esse golpezinho é bom. Muito rápido, cara. Chutinho e agarrão nunca falha. Método de clássico sendo usado de jogo de luta. Olha o sono, deixa passar um. Olha, o Dark Darker tá usando bem os desvios também, mano. Pra trás, eu acho. Ó, o Dark Darker deitou ali, pensando em carregar na espada. Aí, o cara achou que ele ia ficar carregando ali. Aí, cara, o Dark Darker, como eu ia dizendo, ele tá usando bem a esquiva dele. Tipo, a esquiva pra trás com R2. É uma coisa que eu não me sinto confortável em usar. Sei que é bom em alguns momentos, mas é como... Eu tô tentando usar isso, adaptar isso no jogo, mas tem algo que eu tô tomando, né? Tô ativando errado. Um a um, como, nesse como momento. Como eu sei, sim, tá bem disputado no momento. E como eu sei os caras que eu jogo, eu sei que se eu fizer isso, os caras vão continuar apertando o botão e eu sei que eu vou tomar, então é um pouco de medo ali de fazer também, né? Eu sei quantas pessoas que eu luto. Então é mais, cara, é um bom. Primeiro eu tô tentando te pegar as match advice aí no overdrive do oponente, né? Uhum. Aí depois vai partindo pra outra. Que é um. Olha, cara, olha isso daí, velho. Sou ali. A pressão foda. Matou no cross-up. Matou no cross-up. Belo cross-up, cara. Esses cross-ups aí. É de cross-up tanto do Gran quanto do Seox aí é muito bom, cara. Pega 360, mas o do Gran ainda eu acho que me tilta mais. Não pegou. Olha, bom uso do counter. Eita, caraca, olha, cara, que foi muito bonito, saber que o Dragon Slayer ali comentou que está torcendo para o Gran. Então, Duck, já temos um torcedor oficial pro Duck aí, hein? Já temos aí fanbase para o Duck Dark. E o Sol não gostou muito disso aí não e acabou com o round. Acabou, levou mais uma, 2-1 pro Sol nesse momento. Olha aí, ó, é esse que é o foda do desvio, tipo, te custa muito, cara. Agora, todos os desvios do Duck Dark foram, mano, olha esse combo, velho, puta que pariu, eu sou no canto, é a desgraça certa. Esse parry do Silvus ainda acho melhor que o do Loen, oh, né, cara? Sim, nossa, é totalmente, porque o do seu que você ainda pode colocar pra frente ali, se eu não me engano, e você vai ir pra trás do inimigo ali. Você pode ter scouter até em magia, se eu não me engano, e apertar pra frente, ele vai dar uma teleportadinha pra frente. Só não lembro se dependendo da distância ele ainda vai pra trás do inimigo, mas pera, é um counter muito bom. E cavou um belo chip damage aí, né? Foi esperto. Com certeza. Duck Dark ali tava tentando confirmar um sitzinho ali embaixo pra começar alguma coisa, mas não emplacou. Sou vendo a voadorazinha ali, mas não teve sucesso. Cara, não pegou. Putz, agora tentou ali o agarrão, tirou. Não sei se esse golpe ofensivo aí foi proposital ou não, né? Porque muitas vezes a gente ativa aí tentando fazer o overhead, né? Verdade. Ó, então, olha esse cross-up, cara, olha esse cross-up. Usou muito. Tentou bem fazer a espadinha ali, beitar. Ah, o Dector tá usando bem essa espadinha pra beitar, cara. Pegou. Olha, tá usando bem mesmo, cara. Olha o overhead. Olha, não esperava esse agarrão. Né, cara, Gran mexe muito com a tua cabeça, cara. Você não sabe se ele vai vir na voz, se ele vai farofar. Verdade, bicho, ele é meio complicado. Ele levantou na farofa, andando, que tomou a punição, quer dizer, punição não, né? Como sendo um bom dot ali, né, tem que farofar, senão não faz parte da equipe. Né? Dunk tá muito bem, mano, verdade, JC, o Dunk tá indo muito bem.
Cara, o Duck tá animal mesmo, velho. Ele tá pegando os bonecos aí. A Avatar Belial é aquilo, né? O teto. Pô, pra mim, pelo menos, o teto pra jogar bem de Avatar Belial não é tão alto, já que o boneco já é bem bom assim. Agora, é ter os bonecos que o teto de level dele é muito alto, tipo o Lancelot, o Seox também aí. E o Greta também tem um teto bem altinho, cara. E o Duck Dark tá se mostrando aí, tem um bom nível. Um bom nível de grind. Chegar na. Ah, mais um ponto pro. Os caras aí que. 3x1, né, nesse momento pro Soul. 3x1 pro Soul nesse momento. E o Dragon Slayer botou ali. Quem está ajudando a comentar? É o Kai. Quem está ajudando a comentar é o Kai, tá? É o Kai. E Golden Boy. Se eu não me engano. Não, então, pode falar. É, o Golden Boy comentou que tá jogando bem. É, o Golden Boy joga de grana, mano. Ele vai fazer então, o Golden, obviamente. Exato, velho. É. Era isso que eu ia falar. Porque eu não lembrava se era o Golden Boy ou não que eu enfrentei uma vez. E ele tava de grana aí. Na minha sala, o Golden Boy já é fortíssimo de grana, pô. Sim, é muito forte. E o que eu ia comentar é que o grana do Duck, tipo, tá ali, cara. Tá até bem chato. Tão chato quanto o grana do Golden Boy, velho. O Duck Dart tá mostrando um bom nível aí com o Gran, com o Eustace, cara, ele mostrou um bom nível de Eustace no torneio, ele resetou e ainda ganhou, foi muito monstro. O Eustace, ele tá mostrando um potencial de jogar com muito boneca. Um futuro santa da vida aí, ele tá se formando aí, um futuro bonequeiro. Pensei que a Charlotte fosse ganhar do Duck. É, cara. Cê, nos bastidores, o Duck falou. Que Charlotte você tá falando? Acho que ele deve estar falando do Felipe, do Racionais. Nos bastidores, o Duck ali falou que quase foi eliminado pela Charlotte do Felipe. É que foi uma luta. Acho que foi uma luta off-stream. Então ali, mas o Duck falou que não foi fácil, não. Véio. Essa Charlotte do Racionais é virada na desgraça. 4x1. Pede pra eles não começar ainda não, porque a minha internet que caiu, caiu já da sala. Já começaram. Acho que voltaram, né? É, espera um pouco aí, espera um pouco, gente. Só o Carlos voltar aí. Infelizmente a internet do comentarista não é. É, o comentarista não tem internet muito tá boa, né? Onda. Ela é boa quando ela quer, sazonar essa porra. Internet. Tô voltando aí. Isso, Racionais. É, o Racionais é o Charlotte. Bom, se o Golden falou, é porque tá mesmo. Atualmente o Gran mais forte que temos. É, o Golden Boy. Pode começar. Isso, boa. É, se o Golden Boy falou, é porque, cara, é aquilo. Eu sinto que tá no mesmo nível, cara. Porque quando eu tava jogando com o Duck Dark aí, cara, eu senti sendo. Solado que nem o Grand Soul, velho. É, foi assim. Ó, foi só falar no meninão dele aí, o Eustace veio. Mudou e, pro cara... Eustace, né? Muito bom. Cara, eu só vejo que agora vai ser olha, pressão contra pressão, né? Porque o Duck faz uma pressão muito forte com o boneco, ele joga então, de forma diferente. Sim, ele é muito hostidão com o boneco, só que eu acho complicado dessa partida que. Cara, tipo, o Seox é a pressão pura, né? E tipo, quando deixar o Seox ali no canto, ele não tem forma alguma de sair. Então... É, o Gran podia usar dos chores, né? É, então agora sim, ele partiu pra pressão e não deixar o Soul levar pro canto, cara. Que levou pro canto complicou. E agora meio que dá quase que uma liberdade do Soul pulo, tentar arriscar mais pulo, né? Porque já como ele não tem um Rory, nem nada mais muito eficiente pra acertar ali. Aí acho que ele consegue até pular cá uns. Ó, já começou com um belo antiaéreo ali, acertou e doeu esse antiaéreo do nosso amigo Soul, né? Olha, cara, essa magia no alto e completando ali com o combo é bem doído, velho. E levou o round. De forma épica. Levou o round? Aqui pra mim eu tava vendo meio atrasado, vou acompanhar pela live aqui então. Levou o round. É, tô vendo aqui agora, levou o round, cara. Eu acho que vamos ver, né? Ainda tá um pouco cedo pra falar, mas eu acho que a match tava muito mais superior ao Dirt de Gran aí, não pra ele jogar bem ou mal, mas acho que é porque o boneco em si é um tanto complicado pra ele enfrentar.
JC Bernardo comentou ali, ó, Racionais cresceu muito com a Charlotinha. Sim, o Gran é Rushdown, mas acho que o status do Duck tá muito afiado. Ele faz um status que não... Ele faz um status que não... Não dá pra ver. Que não é padrão, né? Eu creio que ele ia dizer que não é comum. Realmente, cara, é você vê os seus status... Do JC Bernardo, na tela do Play não dá pra ler a mensagem toda, cara. Desculpa. Cara, o Eustace do Duck é bem diferenciado, porque a maioria você vê que é um Eustace mais contido, não vai tanto pra cima, e eu acho que isso acaba surpreendendo o pessoal, cara, porque o pessoal que conhece o Eustace já imagina o tipo de match que eles vão enfrentar, um cara que é mais owner e tal, e acho que eles acabam sendo surpreendidos pelo Duck Tag bem rushdown. É igual o Márcio jogando de Garen no Street Fighter, o Márcio não faz aquele joguinho de zone, o Márcio vai pra cima com o Garen. Olha, mostrando como é um dot, farofando na cara, farofando na cara e... Não tem medo, aí, cara, não tem já medo. Tá se, já tá se venado, esse é o poder da farofa dos Dot, hein? Aqui, agora eu consegui ler tudo que ele falou assim. Se o Soul fosse lá, o Duck mete o jogo pra cima, e realmente esse é muito. Já tá se venado, viu ao vivo o poder da farofa de um Dot. Bom, cara, tô falando de DLC ali, não tô entendendo mais nada, já mudou totalmente o assunto. É, só tem uma pessoa que fala disso, mas eu vou deixar no ar também. Tá em dia referência, hein? O William tá ligado, hein? Bem que a gente falou que ia vir, né? Mas... É, a gente sabia que ele ia estar aqui, mas às vezes com tantas outras personalidades que ele deve ter... Racionais cresceu muito aqui, voltando ao comentário do JC Bernardo. Cara, realmente, o Racionais, ele teve um... Ele se classificou muito bem no torneio, cara. Eu não esperava ele... Eu não esperava a desenvoltura dele no torneio, né? Como ele se saiu. Ele treinou, né? Pro Sol, 5-1, tá? Atualizando aí o placar. Ele treinou com o Márcio ali e... Ele ainda tá umas farofas meio loucas no meio de tela... É, mas foram meio arriscado, mas é. Faz mas, parte, pô, mas ele tá... do que ele fazia, cara, ele melhorou 100%, é, porra. E ele aprendeu uns combinhos ali de corner, cara, da Charlotte resetar ali com o Digimon Flip pegando embaixo, que ela pega muita pessoa desprevenida. E cara, que ele já vai uns 70% da vida, se ele fizer com o especial, deixa o cara desnorteado já, cara. E falando desnorteado, acho que o Duck ficou meio desnorteado. O Duck tá... É, velho. É que nem aquilo, cara. O Eustace tá no canto. O Eustace no canto é foda, mano. Acho que ele tinha que... Eu não sei porque ele mudou pro Gran, sendo que acho que de Gran ele tava levando melhor a match, cara. Na minha opinião, é um boneco que ele... Por mais que ele faça muita pressão... E o Seox, por mais que ele também não tenha um Rory pra fugir dessas situações... ele tem um counter, né? Então... Querendo ou não, ele tem opções de sair de uma pressão, e o Eustace é... Pra sair de pressão é só com a mecânica. Não, meu Deus, cara, que combo é esse? Isso foi maravilhoso. Sou ali mostrando, olha, que não dá pra brincadeira e levar no outro round. Mais uma, 6-1 nesse momento pro Sol, tá? É que nem o José Bernardo que falou, pegou, né, farofa na leitura, exatamente. Meu Deus, é infinito, só pô, mano. É assim, mano. Márcio, você é jogador do mundo, você não tem direito a reclamar, tá? Só pra saber. Você tá fora do seu local. Você tá fora de. Tá fora do local de fala. Você joga de low-end, não... cara. Quem joga de low-end tem que ficar quieto. Só isso que eu tenho a dizer. É, você não tem direito de falar. Você não tem direito de falar. Seu boneco é mais podre. Seu boneco é mais podre. Melhor áudio de todos, velho. Boneco podre, carniça. Ah, e é um áudio pra muitas utilidades, em qualquer situação, em qualquer grupo você pode mandar. Boneco podre. Em qualquer coisa, né? Não, JC, liga não que é meme, tá? Enquanto a gente tava aqui na risada, o Sol com sangue nos olhos levando mais um round aí. Verdade, no puro round. Foi quase um speedrun ali. O Duck Dark com esses pulinhos. Olha, agora. Fez um counter ali numa hora errada, tomou uma punição. Cara, talvez ali pro Duck Drive jogar melhor a match de Eustace é conhecendo melhor o boneco, né? Talvez falte... Eu acho que ele não sei o quão ele tá acostumado a jogar com o Soul, né? O Duck Drive joga com o pessoal aí do grupo. Mas...
pra ele se adaptar melhor aí a Match of Sasser, tinha que conhecer melhor o personagem. Agora o Tigrinho estava dando melhor até pela questão da loucura mesmo, de poder sair na farofa. A farofa sempre é uma vantagem, né? Desvantagem, mas uma vantagem. Sim, o J.C. Bernardo. Vou ficar quieto então, porque Loen é da hora. Ah, o J.C. Bernardo aí é grandemente Percival aí do voltou, grupo. Voltou, acho que vai trocar, acho que vai ver substituições aí, hein? É, acho que ele vai voltar. Ou o Sol não pode trocar, não, hein, Sol não pode trocar. É, o Sol não. É, acho que nem vai, né? acho que nem vai. Acho que nem enterrou por quê. Mas acho, será que ele vai surpreender a gente com um boneco novo, um Avatar Belial? Ele joga de Avatar Belial e vamos ver se ele mostra ele hoje aí. Mas acho que ele vai voltar é pro Gran, cara. Avatar Belial, olha! É, sentiu a pressão. Diz, vários chats são DLC, isso ferra mesmo. Não aprende... É verdade, cara, é verdade. Realmente, DLC é complicado. É, porque você vê que o Doug Tag ele se adapta até razoavelmente bem ali e tal, mas com o boneco tem tanto follow-up, tanto setup diferente ali, cara, pra ele pegar o jeito como funciona o boneco ali e tentar fazer algo é complicado, então era uma match que tava muito a favor dele. Acho que numa match com esses personagens aí que é mais owner, ele consegue encaixar o jogo ali um pouco melhor que o status, tipo o Belial, Avatar e o Gran. Acho que vai dar melhor pra ele. Mas, o problema é sair, cara, dessa pressão no corner desse... com essa pouca vida, né, cara? É, vamos ver como é que... Então, que eu ia falar agora. Encaixou bem o dive. É, cara, esse agarrão no corner do Belial, cara, ele é muito bom porque 90% das vezes o cara não vai conseguir desviar. Ele vai tomar aquilo ali. E, cara, é aquilo, tipo, ele faz a pressão bem ali, e se Ox, como não tem Rory nem nada, pode ele só contar com calma. Mas perdeu pro chutinho. O famoso, a maior técnica dos jogos de luta, cara. Chutinho embaixo e... É isso aí. Poxa, o Dragon Slayer comentou, poxa, quem joga de DLC tem vantagem? É, a gente já ouviu isso em algum... Mano, não sei onde eu já ouvi isso em algum lugar. Depende, não é assim. O ruim é você estudar os personagens, né? Mas acredito que o cara, agora eu vou te falar. Como qualquer um. Exatamente, eu vou te falar a verdade, cara. Nesse jogo em específico, tipo, pô, é óbvio que DLC vai ser boa. Tipo, os caras, eles não vão lançar algo que quer cobrar dinheiro ali, que não vai ser no mínimo, tipo, ter um kit bom. Só que, cara, tá longe, tipo assim, de personagem do roster base ser merda pra gente ter personagem DLC, cara. A gente tem a Charlotte. Tira pelo Grão, a Viraga. Grão, Viraga, Catalina. 8-1, hein? E, cara, assim... Sim, e, cara, assim... Por mais que boneco de DLC seja essa vantagem... Cara, se você acha que você vai pegar um Seox e começar a fazer isso aí que o Sol faz... Cara, você não vai não, tipo, não, o boneco não é fácil de jogar, o Sol sabe jogar com o boneco, ele tem várias coisinhas ali, então, tipo assim, não é bem assim também, cara. E também, a gente tem Percival aí também, né, cara, que se eu for pegar o meta do jogo mesmo, tem bastante... Vamos ver, o JC Bernardo botou ali, respondendo aí, vantagem não, só demora mais pra você pegar o jogo, pois você não tem opção de treinar contra o Shadow Treino, verdade. Exatamente, cara, exatamente. Aí o cara botou ali, ó, o Dragon Slayer botou jogo de Lancelot e cai, ele falou com você. Joga de Lancelot e cai, cara, não tá na minha vez de jogar, mas... Não, ele falou que joga de Lancelot, foi o que eu entendi, ó. Joga de Lancelot, ele falou pra você, entendeu? Que ele joga de Lancelot. Ah, pô, bom, cara, o que jogar de Lancelot é... É aquilo, cara, enquanto a gente tá aqui comentando, o Sol levou mais um round. Cara, o Sol tá... Meu Deus, velho, 9-1! Acho... 9-1, a gente tá lendo o comentário aqui e o Sol tá arrebentando, cara. eu acho que o Deck Dark, ele tinha que mudar... Sinceramente, agora não tem mais tempo de mudar, né? Já vai entrar nos rounds finais aí, mas eu acho que ele tava melhor de Gran, porque é aquilo, ele tem o potencial de sair da farofa tão melhor quanto o Avatar Belial, na minha opinião. E ele tem a desvantagem que, cara, olha aquilo, ele é o Akuma do jogo, olha aquele combinho básico que ele fazia ali no site do personagem, olha o quanto de vida foi ele no Avatar Belial, cara. Ó, e um perfect? Caralho, um perfect na live. E nesse momento, match point aí
O Sol com o match point não poderia faltar um perfeito, cara, da parte dele, né? Cara, agora eu vou te falar, jogar de Lancelot, o Lancelot é bom, cara, só que você tem que entender dele é que o boneco ele nunca vai estar em vantagem. O botão mais safe dele é o pra baixo quadrado, que você tem que dar umas abusadas assim, e muitas vezes é um botão muito bom. É aquilo, é... Lancelot é boneco de trick, né, velho? Você fazer o pra baixo quadrado, aí o triângulo, aí fazer as frame trap, aí esperando alguns segundinhos, uns milésimos pra continuar o hack e entrar na defesa do oponente. E tomar cuidado nos teleportes, né, cara? Porque aí tem que ter variedade, se você ficar muito só num... ficar teleportando só pra cima, o cara vai, já vai manjar, então é um boneco que você tem que variar bastante ali o seu jogo. Porque senão você se ferra também, porque o teleporte dele não é safe, nem a... salvou um round, né, o match point. Olha, cara, salvou muito. E porque nem a avançada dele, tanto EX normal, qualquer outra coisa, é safe também. Dragon Slayer falou que joga de Percival e Lancelot, eu mais gosto da Charlotte. JC falou que dá pra treinar com vários chars e o Dead falou que adora meter ela, mas não consegue jogar com ela, eu acho. Bom, Lancelot e Percival são bons personagens, né, cara? É, muito, é personagem muito ali, né? É, enfim, é quem pegou, pegou. É, exatamente, você dá pra treinar com vários chars, o jogo quase tá aí, ó. Cara, no finalzinho, tá na match point por um chip damage, cara. Acabou, 10-1. 10-1 pro Soul. Encerra aí FT10, 10-1 pro Soul. E cara, que nem o JC Bernard falou aqui, é aquilo. O jogo base tá aí, tá pra treinar com vários chargers. Pra que escolher só um quando você tem um... Finalizou de uma forma ali, linda ali com um especial no meio do dive, cara, né? Cara, foi. No meio do dive ali foi muito bom, cara. Aproveitou a vantagem que o especial tem ali. O Dark jogou muito também, mano. Mas eu acho que ele deveria ter mantido o Gran, hein? Não, sim, cara, ele devia. Mas assim, de Gran ele tava muito bom, cara. Tipo, ele tava conseguindo punir mais... É, sair mais de pressão e avatar belhar, que por mais que ele saia de pressão também, a vida do boneco não ajuda, né, cara? Então, acho que teve umas escolhas erradas aí, ele pegar o Eustace ali pra ir contra, depois viu que não deu bom, e o Belial. Eu acho que se ele mantesse no Gran Liter, que tá muito bom, não tá nem um pouco ruim, a match teria dado muito melhor. Tá, então, encerrando aí, como é que ficou a questão ainda... Ficou 10-3 no resultado aí, o Dead 10, o Bonifácio 3. Calma aí, que não acabou não. Temos uma... um novo challenge aqui, cara. O Soul chamando o Márcio aqui pra FT10. Então, talvez a gente vai ter uma nova FT aqui. Então, o jogo continua. Here's come a new challenger. Ah, o Soul. Roger tá aí, deixa eu ver se o Roger tá, pera aí. Ah, cara, deu 11 horas, então... Ah, bora ficar com o Roger, né? E aqui o JC Bernardo... Não, foi o Deadly Kent falando que adora a Metera, cara. A Metera é aquilo que o Sol falou, né? É, tá tanto pra você jogar, vai fazendo pressão com ela, quanto ali de... dizer aquilo, cara. O Deck Dark mostra que tá muito rushdown, então... Também, né... Tem como você colocar o seu estilo de jogo no boneco e fazer uma combinação aí que surpreende, né? Então, vai que você arruma um jogo seu aí com a Metera que é muito bom. Então, acho bom você não desistir dela. Ah, teve outro cara que comentou por isso. Pretescon falou que Metera é o main dele e que é o Lobo Solitário no PS4. É, cara. Também não vejo muita, não. Pera aí, Sol, tu tá... O Fazer faz igual eu, pega o Seox e desliga o Seox. Cara, se fosse fácil fazer o que você faz de Seox, cara, né? A gente tem muita habilidade aí no meio. Percival tem um estilo de jogo chato quando pula de forma certa usando golpe sorte. Golpe sorte e aí que? Golpe forte, acho que ele quis dizer. Ah, sim, sim. É, eu acho que ficou bem claro alguma coisa aqui na live, né, Willy? E tem uns DPS pra punir, mano.
Ô, William, acho que ficou uma coisa clara aqui, né? Mas vamos observar, vamos observar, vamos observar. Não tem dúvidas. Também não tem. Valeu, JC, valeu. Nós Eu estamos aí, percebo cara. na matéria que ela é bem forte no Zone, mas brilha nos Mix também é, cara. É aquele personagem que você pode usar de todo jeito, né? Mano, nem É sinal de muito vida do bom. Roger, sou. Como é que vai ser? Vai com o Márcio? Dora 3000. Valeu, JC. Obrigado, JC, mas é isso aí mesmo. O negócio é agitar a galera pra jogar. Eu tava fazendo as lives de tarde, cara. Dia sim, dia não, mas aí eu dei uma desanimada. Mas eu vou tentar Ó, voltar com as então, lives aí à tarde. como vai ficar a questão do Roger? Porque eu sou aqui tá falando que se o Não. Márcio vir aqui, vai, O cara. Roger não deu sinal de vida, então o Roger vai ficar pra próxima. Essa FT vai ter que ser adiada aí. Roger é adiado então bora lá, Márcio apanha um pouquinho também. Jogar com boneco podre. Ou não, ele pode dar umas bonecadas também. Bora a última aí que eu já tô doido pra ir dormir, cara. Já tô cansado aqui, os olhos tá fechando. Márcio vai de low, hein? Vai. Márcio é de low, Certeza. hein? Ah, ele não abandona o boneco Certeza podre, que ele não. vai pegar o boneco podre, carniça. Entrou na sala. Eu acho que ele Agora deveria vamos pegar o ver todo o Soris, potencial hein, de. JC? Eu acho que ele deveria pegar o Soris. O que você acha aí? Fala pra mim. Fala pra nós. O que você acha? Ó, o JC Bernadette, ele quem já ia chamando pra uma jogatina franca aí, cara. JC também como um usuário, né? Que não vou nem falar meio que quem joga de Loen é usuário de Loen, pedindo pra chamar a deusa. Aqui comigo, ah, tá acontecendo um erro de comunicação, Deve ser com o Márcio. Foi o Márcio que entrou, cara. cara. Pera aí, gente. Não começa ainda, não. Não Calma aí que eu vou começa ainda, entrar porque... e sair da sala. É, o Márcio já chega causando erro já na sala, velho. Só porque tá com a batata do Eita, Loen. mas também temos aqui outra pessoa com sede também, que é o Jota Bernardo. Tá pronto aqui pra uma FT10 contra o Deadly Candy. É, mas é minha última internet que eu vou transmitir. Hoje, Depois dessa aí eu vou. então. Porque combinado era só duas, já passou pra três agora e o Roger não Já veio. é tão quebrado que zoou até a sala. É isso aí. Zoar a sala, verdade. Danifica até a sala. O Melo já entrou com toda essa energia negativa de Loen aí. Ah, Já acabando com. mais uma, não. Vou transmitir mais uma, fica tranquilo, sou. A sua aí agora com o Márcio vai ser transmitida. Ah, a só já tá É. escrita já que vai ser transmitida. Agora o que não vai Não, dar mais duas é não. do Mais JC duas eu não Bernard. aguento não, cara. Se o Mais duas. Carlos quiser transmitir aí, ele pode transmitir. Eu vou sair, velho, que eu tô cansado pra caramba. Não, mas aí como que eu vou parar de transmitir, pô? Não tem a cena nem nada do na parada. Então vai ser só essa aí mesmo. A senha Ah, deles, eu acho que tá? a senha é a mesma, não é? Ou vocês vão numa sala Eu acho separada? que eles vão na salinha. Se pá, eles vão na sala da panelinha secreta, né? Como dizia o nosso amigo Golden Boy. Se for aqui, Bom, se vocês quiserem FT10, tá? vir. É, se vocês quiserem vir, a senha é FT10. Se for aqui, FT10. Vamos lá. Começou Aí, se aí eu o. ganhar do Márcio, transmite uma minha contra o JC também. Aí, ó, pô, temos que acatar o pedido do ganhador, o que você acha? Tá, aí eu passo a transmissão pra você, cara. Você abre lá sua Twitch. Não, ó, é o seu mestre, é o seu mestre pedindo, pô, tem que o aluno tem que acatar o mestre aí, pô. Vamos ver, O vamos Sol ver. já caindo no conto das pedaladas do Loen ali, essas pedaladas já confundiu muito antiaéreo. É um saco. Ah, esse chute, essa coisa característica do Márcio, não só nesse jogo, mas em qualquer jogo que tenha que dê pra pular desse jeito. Aí, escroto, ele vai pular esse chute maldito. Chutinho delay.
É, nós temos a jogada do Carlos, o fraco, que é o puro com golpe forte, né? E do Márcio, que é o... Com golpe forte. E, cara, é assim, eu não sei se é algo da minha cabeça, mas esse R2 do Loen, ele me dá um atraso mental de que, assim, eu vejo a luz, só que ele vai pra frente muito depois. E é o que eu, tipo assim, pra mim, tá ligado? Pra mim, não é que os outros eu já vejo a luz instantaneamente, eles já veem. O Loen, eu sinto que ele dá uma atrasada, cara. Não sei se é coisa da minha cabeça, assim, tá ligado? Você tá falando que é do Overhead? Mas... É isso, isso. Dá, o Overhead aí tem um atraso mesmo. Um pequeno delay. É, isso é foda também, cara. Isso pega muito. Mas, por enquanto aqui, cara, o Márcio tá levando... Ah, essa andadinha correndo por trás do Loen. É do cara. Uou, o Golden Boy, o Soul sabe fugir disso aí, cara. Mas o Márcio tem uma atrasadinha ali no final. Levou o último hit em 1-0 pro Márcio nesse momento, hein? Márcio já começou a abrir o placar com o boneco podre. O Márcio deu uma atrasadinha ali no final. E levou. Eu acho que deve estar tá com... A gente tava dando algum debuff mental no Soul, porque eu acho que o Soul deve ter... Ele deve estar com debuff ali só por estar tá com o boneco podre ali do lado dele. Aí deve estar dando umas interferências ali. Começou muito bem agora o Soul com esse round aí, né? Bom, o Soul ali já prevendo o counter do Loen, já esperando ali. O Márcio, que não chamou a deusa até agora. E eu acho que ele vai chamar a pirâmide humana. Opa! E ó, Soul vai levar, hein? Vai levar, hein? Levou esse mesmo, cara. Esse combinho de corner com o Soul, com o Gran, cara. É complicado, hein? Combo no corner de Gran ali com especial, cara. Não tenha dúvida de que morreu, cara. Meu Deus. É, o Márcio ali achou que ia conseguir emplacar ali, achou que tava com a partida provavelmente na mão e tomou um ali que provavelmente não esperava. Só começando agora bem ali já dando os primeiros hits. Farofana ali, né, como um bom mestre. Ó, oh, puta, cara. Dante Iron, sabe, porra, é um cara. Olha, ativou o overdrive e vai ter os comeback nervosos, cara, porque combo de Gran com o overdrive ativado, meu Deus, como dói, velho. Se o Márcio pular nele é morte. Opa, nossa, cara. Acabou. Esse cross-up de Gran. Cara, olha isso, tipo... Esse golpe do Gran pega no calcanhar, cara. É no calcanhar que pega isso, não é possível. Pega no dedinho mindinho lá no pé, rapaz. Na unha cravada do dedinho. Nossa, cara, é foda. Tomou um chore, né? Uma clássica farofa do Soul. Ah, a gente aprende com o mestre, né, velho? Ah, o Soul já prevendo o overhead ali. Essa corridinha do Márcio, cara, é muito bom isso que ele faz. Isso pega de cara, essa corridinha do Márcio. Sim, cara, sim. É muito merda. Tipo, pra gente, né? Pra ele. O Soul agora também, ele provando também sabe fazer. Ih, nossa, ferrou. Ele ativou. Ué, não quis punir, os dois entregaram a patota ali. Os dois entregaram. Acho que o Soul. Acho que o Soul achou que. Aí, boa, mas... Não. Aí, provavelmente ele achou que ia vir a lava. Aí o raio já... Eu acho que o Soul, ele... Ele achou que o espaço ali que ele tava do overdrive, tipo... Tava num... Ia empurrar ele, né? Então, como ele achou que o Marte ia vir correndo, ele ativou também e acabou entregando. Cara, Dante Iron esse Loen é complicado. Ó, Soul ali. Tirou o overhead. Boa. A sorte do Márcio é que não tá contra o Racionais. É que duvido ele fazer o overhead no Racionais. Não faz, né? Só o Soul pra acertar um overhead mesmo no Racionais. Mesmo assim, acho que foi um só. Porque o Racionais é inoverdeável, vamos dizer assim, né? Tem até uma... Uma nova palavra, um novo termo aí pra pessoa que não toma overhead.
Ó, o Dragon Slayer comentou ali que tá torcendo pro Gran nessa, beleza, temos o torcedor de Gran. Igui, veio o boneco podre, veio o terror de todo mundo, cara. Agora vai vir a lava. Ó, cara, o seu desviou muito, muito bem, mano. E matou no olha esse cross-up safado. Cara, mas ele esquivou muito bem da deusa, cara. Porra, ele esquivou o raio ali no tempo certinho, mano. Foi. O Mar tentou fazer os macetes ali, mas não funcionou não, cara. Foi maravilhoso. Tomou já um combinho de quase 50%. Um combo de antiaéreo do Gran ali. Nossa senhora, agora. Acho que. Faltou um botão ali, pegou, mas não pegou. Velho. Nossa, foi por pouco, hein? Quase que o Márcio consegue. Agora tá tentando pescar ali, né? Tenta fazer o. Um vai pra lá, vai pra cá, pra ver se ele abre a defesa. E acho que vai vir a vitória. Já era. Bom, atualmente o placar tá 2-1, cara. Ah, caramba, já o Superman foi aqui, o Deadly Kand assassinou o Loen dele, cara. É o Watt contra o boneco podre. É o Watt contra o Loen, eu já tô sei. Apesar que nessa match eu não torço pra ninguém, ambos são podres e eu não tenho lado nessa match. Tá conta, foi conta pra conta agora esse... 2-1, 2-1, 2 pro Soul, né? Show. Atualizar o placar aqui então, 2-1 pro Soul. Nessa partida entre Loen e Avatar Belial, eu não tenho lado, os dois são podres. Ah, eu torço pro Avatar Belial, cara, sinto muito, eu não gosto de Loen. A maioria não gosta de Loen. Ah, complicado, cara. Agora a gente vê o Marcelo aí tentando emplacar o seu, a sua pedalada aérea, mas o Sol já tá conseguindo ficar mais ligeiro ali, dar os antiaéreos na hora correta ali, meia na vida do Luen completamente. Cross-up não foi, opa. Foi tentar dar o agarre, Márcio. Porra, não emplacou dessa vez, o antiaéreo. Parecendo com aquele setupzinho clássico de Loen. Overdrive na hora certinha agora. Mas agora vai vir aquilo, meus amigos. É, o Marte tem o costume de mandar primeiro os irmãos foguetinho e depois mandar chamar a Deus. Chamar nada menos que a deusa, né? Chamar a mamãe. Chamar a mamãe, isso aí. Fugou o raio, mas... não teve escapatória. Do Dragon Slayer ali, cadê o Deadly? Cara. Deadly, cadê o... Ah, o Deadly. Não, eu acho que ele... Cadê vencedor, o Deadly? Vencedor, jogador forte. É Deadly, corrigiu o Deadly. Então, o Deadly, ele não tá sendo transmitido. Eu acho que ele não vai ser transmitido. Ele deixa tá jogando off stream. Ué, é, ó, tem... Isso, ele tá jogando off stream com o JC, cara. Então, se você quiser ver os dois jogando, você entra na sala, sem FT10, e coloca lá pra ver os dois jogando. Verdade, cara, cola na sala aí, cola na sala, aparece aí pra jogar com a gente. Quer dizer, não com a gente, mas com os caras que estão jogando lá. É, mas com o pessoal que tá aí também, né? Na sala aí, te espera. Olha agora, o Gran, tá o negócio só aqui, né? Ativou numa hora errada. Nossa, tomou cara, uma farofa. Ativou na hora que não foi propícia, mas uma farofinha na cara. Chamou a Deus e agora, hein? Desviou ali numa hora errada. Ai, olha, bom desvio. Mandou duas lavas seguidas pra mexer com a cabeça. O Tom tá meio perdido aí, cara. Ele sabe fazer isso aí, porque até ele me ensinou a fazer isso, mas ele tá usando na hora errada essa esquiva, hein? Acho que o Tom tá com alguma dificuldade aí. É. A deusa aqui tá. Eu acho que o setup que o Márcio tá escolhendo de Loen, tipo assim, provavelmente ali ele achou que ia vir a bola, alguma outra coisa. E mandar duas lavas seguidas, acho que mexeu um pouco a cabeça do Sol e depois o Rai, então assim, talvez o Sol já esteja com o que o Loen vai fazer ali scriptado na cabeça, mas o Márcio tá fazendo certos macetes ali que tá bugando um pouco o Sol, então. É aquilo, cara, não tem uma forma definitiva de você escapar
Dá Deus, dependendo do Loen, hein? É. Dependendo do Loen, você pode só escapar pulando. E dependendo do Loen, ele vai soltar 5 lavas seguidas, vai soltar 2 e o Rai, então vai acabar mexendo com a cabeça. Então é difícil ter um guia definitivo contra a deusa, né? Agora pressionou bem no canto e... Cara, agora vai ser complicado pro Sol. É, não foi dessa vez. A Márcio consegue... Ele ainda tem que ganhar mais uma. Olha esse chutinho delay do Márcio aí. Característica dele, esse chutinho safado. Soul já vai ali no sangue nos olhos já. Até tática de Street Fighter, chute no agarrão. Tem como escapar desse Parry do Loen, hein? Você só botar a Kiri pra trás. É um tempo difícil, mas tem como. Márcio tira uma onda. Márcio tira uma onda ali, comendo um rango na frente do Soul, não tem medo do perigo. Como assim? Então você, em qualquer circunstância, tanto se você dá é golpe abaixado, tanto normal, você pode dar um ataque e ainda desviar com R2 e desviar do dano do counter dele? É exatamente. É uma porra, né? Só que assim, é um time bem específico. Depois você entra no modo tático lá, e lá que tá ensinando isso aí. É bom você olhar o modo tático, cara. Bem que o Shiro falou, tem muita coisa interessante lá. É aquilo. Olha, acabou, quem sabe faz ao vivo. Rapaz. O Soul é daquela, cara. Quem sabe faz ao vivo e mandou ali pra gente ver. Mas talvez seja um time tão específico que não seja que nem macetando um botão dá. Então acho que talvez seja o que tem que aprender mesmo. Não só ficar macetando R2 pra trás. Márcio usa bem o X também, né, cara? Esse pulinho com o X, ó. Cara, é muito nojento esse pulinho com o X dele. Ele usa, cara. Ele confunde muito. Que a gente já tem na nossa cabeça ali o padrão, né, cara? A gente já tem na nossa cabeça que ele vai cair reto ali, já prepara um anti-aéreo. Mas esse personagem, tipo Macague Lothro, Loen, Percival e Eustace, que consegue... Olha, cara, esses desvios do Soul foram... Esquivou de todos. Ah, não pegou. Ia ser lindo isso. Mas, cara, aquilo lá foi muito bom. Caiu no pulinho com o X do Márcio. Por mais que tenha sido bom, quem levou dessa vez foi o Márcio. Mas, cara, foi excelente. E aqueles atrasadinhos do Márcio, que ele faz de propósito pra acabar com o Tai, pra entrar na mente do cara ali, né? Porque de quem fica apertando R2 automático, o Soul conseguiu. Olha só, cara. O Soul é realmente pro nesse counterzinho do Loen. Olha o combo de anti-aéreo agora. Quanto olha o combinho de core. Ele esperou pra tentar uma resetada ali, mas não deu. Agora o Márcio vai vir nesse setupzinho de rainho dele. Tomou uma farofada na cara. Lá vem, opa, farofa vai, farofa vem. Mas dessa vez não foi pro bem. Mas mesmo assim, conseguiu emplacar o round. Opa, Marcio já começou ali com sangue nos olhos, tentou tirar onda ali, comendo na frente do Gran, cara, tentando emplacar um ranguinho ali na frente. Coisa que não deve ser feita num jogador um desse nível. O cara quase chamou, pagou a feijoada ali na frente do Gran. Menosprezaram totalmente. Como se fosse... Olha... Quase que um taunt essa tática, né, cara? Olha! Cara! Desviou bem para caramba, não esperava essa. E agora vai vir quem? vai vir a nossa... Deus, maravilhosa para alguns e com certeza um ódio para o Soul. O Soul tá usando a velha tática, mas não conseguiu. A velha tática daquele que não ousa mencionar o nome, né? Daquele que não pode ser nomeado. A deusas que alguns amam e com certeza o Soul odeia. dessa vez não consegui placar. É isso que vinha. Mandou overhead. Nossa, cara, olha esse combo, ele consegue fazer de meio da tela tranquilo, levar o cara pro corner e acabar com a vida dele. É um boneco que tem setups muito fortes. Tentou ali apertar uns botões.
Agora o Márcio vai meiar a vida dele um pouquinho e já vai. Ele vai. Acho que tava em cuidado. Acho que as habilidades estavam em cuidado e decidiu chamar a deusa. Não pegou. Ativou errado. Nesse momento 4-2 pro Márcio, hein? É, cara, eu acho que a boneca podre. É. Eu não tô conseguindo ver, ele tá 4-2, cara. 4-2 pro Márcio. Márcio tá levando 4-2 aí. Será que quando chegar na quinta, se chegar na quinta, veremos o Soul de Seox? Eu acho que o Soul vai pegar um Belial nessa luta aí, eu acho que vai pegar um Belial aí, porque o Belial aí ele é muito forte pra escapar a deusa, né? Com causa dá pra escapar bem. Eu acredito que vai pegar um Belial aí dependendo do resultado. Eu acho que talvez ele pegue até um Seox, que é, ele vai fazer tanta pressão que aquilo, o cara não vai chamar a deusa se ele morrer primeiro. É. É o lema que tem que levar contra todo Loen. Se ele tiver morto, ele não chama Deus. E o Márcio levando mais uma e chamando os irmãos dele pra fazer T-Bag em cima do grande chão. E cara, essa match tá complicada pro Sol muito por conta da deusa. A deusa tá complicando muito a match contra Loen aí. Tentei placar o cross-up, não foi, confirmou no chão, ele soltou a magia X, deu um dano, opa, pegou, nossa, ferrou, cara. Quase, se acerta aquela espada ali, tá ali matado, hein. Não, faltou uma espada pra matar o Loen. Se acertasse o forte ali, mas agora vem, ih, não teve tempo do Mar chamar aí, Gui, rapaz. É... E agora? Olha, já começou bem ali na rasteira, o golpe X. E é um bom começo aí do Mars. Já o Soul já tá tomando a frente também. Porra, como maravilhoso de grátis, 50% da vida. E agora já tá mais ligeiro nos antiaéreos e não teve. E agora uniu muito bem com o Choro, né? E aliás, finalizou muito bem com o Choro e 4-3 nesse momento. Cara, agora o Sol acho que tá perigoso já o Marcio pular aí, que esse antiaéreo aí já não tá mais fazendo tanto efeito assim no Sol, ele já tá punindo pra caramba, cara, então... Acho que já acertou o tempo já de punir com aquele... Então se eu fosse... Atrasado. Sim, olha só, então se eu fosse o Márcio, eu não pulava mais, cara. Mas ele acabou de pular duas vezes seguidas, o Márcio tá mostrando que o pulo é forte aqui no jogo. É, cara, tem gente que não tem medo do perigo, e o Márcio mostra pra pessoa que a qualquer momento pode emplacar um combo de antiaéreo ali do Gran Norte, cara, então, na dúvida, não faça. E o Dragon Slayer tá perguntando ali se vocês também jogam BlazBlue. Eu tenho um jogo, mas eu não jogo, cara. Muito tempo que eu não jogo esse jogo. Não, cara, eu não jogo BlazBlue, eu não tenho. Depende do que você tá falando, né? Se for o novo aí que saiu, eu não tenho e não jogo. Se for o antigo, eu gosto, mas tem muito tempo eu não jogo. Sim. Olha que pressão que o Soul fez agora e finalizou com a botina de obra no meio da cara. Cara? Agora o Márcio tá sentindo pesar aí, o Soul agora tá. Acho que se adaptou completamente a match ali, os pulinhos. 4-4 nesse momento. Acho que a match foi mais disputada do que o Márcio imaginou. Do que ele imaginou. Né? Não tá com tanta folga assim, cara. 4-4. Beitou bem ali. Olha a botina, essa botina dos... Nossa, cara do deserto. Olha, tá vendo como ele já conseguiu? Já tá conseguindo tempo ali do saltinho safado do Loen. Muito bom, cara. E mandando brasa. Falo do Central Fiction, jogo de Iron Tiger. É, o Central Fiction eu tenho aqui, mas é muito tempo que eu não jogo, cara. É, cara, por falar nisso, o Racionais tava jogando o BlazBlue ontem e... Meu Deus, cara, Racionais tava humilhando o cara lá no BlazBlue, cara.
Mas Racionais sabe jogar aquele jogo bem, cara. Racionais é muito forte naquele jogo. Cara, ele sabe, cara, ele sabe. Ele sabe jogar muito bem. Tá, mas com aquela menina, a Ibik. Inclusive com a Erotega também, né? Estranho isso aí, né? Ele joga muito com a Erotega, mano. Ele faz aquele especial do que ele fala que é o voando lá, né? Aquilo, ele, porra, ele sempre acerta aquilo, cara. Ele nunca erra. Sim, cara. Manda o cara só fica pulando ali e ele vai pular mais alto ainda. Nossa, cara, olha esse combo de Gran, velho. Vai a vida inteira, cara. Acho que vai, acho que mata. Não. É, o skill foi bem grande. E agora, mas o Soul será ficou que vem? Veio mais rápido do que nunca. O Soul ficou emocionado e correu pra cima. Então ficou. Cara, uma coisa que eu não tô vendo o Soul fazer mais é o esquivar do Overdrive, né, cara? Eu achei que ele ia fazer aquilo ali. Porque eu acho que o Márcio tá meio imprevisível pra ele. Ah, cara, olha, vou te dizer que... Até tá um pouco, mas naquela situação ali dele, na vida na merda, o Mar sempre faz o overdrive nesse chamado. É que geralmente o cara quando tá com pouco vida ali, é automático meio que chamar o overdrive. Só o Felipe que não é, o Felipe é imprevisível. É, então eu tô sentindo meio que falta do Soul fazendo essas coisas que é característica do Soul, né, pra falar a verdade. Mas agora vai vir aí, o Mar tá tentando ver se consegue... meiar um pouquinho mais a vida dele pra chamar Deus. E não, mas... não conseguiu tomar uma butinada. Não conseguiu. Cinco a quatro pro Sol nesse momento. Tentou uma rasteira, um agarrão ali, ninguém conseguiu agarrar ninguém. Passou um cross-up. Olha, agora O Soul tentou fazer a butinada X, mas ficou negativo e o Loen só aproveitou. Olha o agarrão. Boa, da parte agarrão, do Soul, melhor aí, tática. Acertou a butina. Olha, a meia butinada distância. Butinada X com Rory X, cara. Olha só, tá pressionando forte o Loen agora. Muito forte. Eu achei que fosse um choro ali, hein? Matou, lógico. Baitou o overdrive, né? Foi pra cima e voltou. Tem que aprender a fazer. Aí foi só falar que ele não tava baitando o overdrive aí. Foi só que ele tá ouvindo a gente comentando. É, pô, você faz contra mim, não faz contra ele, que palhaçada é essa? Quero direitos iguais, pô. Tem que baitar o Marcos. Olha só, cara, como ele já tá bem mais ligeiro com essa. Puladinho de Luin aí. É, agora não ia dar pra ele fazer mesmo. Agora todo mundo ali tentando arranjar uma oportunidade no fraco embaixo. Abaixou demais, tomou um golpe forte na cabeça. Tchau. Estamos agora com o placar de 6-4. Mas o Márcio não tá conseguindo encontrar o seu jogo nessas metas aí, cara. Ele eu tá acho com acho que é porque o Márcio tá usando essa cor rosa do Loen aí. Se ele botasse a cor verde, talvez ele jogaria melhor. Ah, cara, eu também acho que a cor rosa dando uns debuffs no Márcio, que com pô, certeza pô, acho que. Falar em cor rosa, uma vez eu perdi pro Percival faltando pouco pra ir pro rank SSS, cara. Ele que me tirou. Tem que voltar, Percival sabe, aquele, aquele que você tem que voltar e ganhar 4 vitórias seguidas ali, então, esse Percival Rosa ele me tirou desse esquema, velho, eu fiquei muito puto, velho, o Percival Rosa, velho. Olha o Deus agora a partir de hoje. É, cara, realmente o Márcio não tá com... Olha só... Ele esquivou duas vezes, ele errou a esquiva. Olha... Não, cara, ele fez o counter na hora de punir ali, só que o counter X, né, o tempo é... Pô, zero frame, parece que é um negócio e... Olha só essas aqui, vou soltar muito boa, né? Agora só uma GX e um chip damage e tchau, só um... Olha, foi na butina, achei que ele fosse fazer um chore, mas fez na butina. Acertou mais difícil, né? Não é? Não é? O mais improvável é ele tomar um counter, um hit ali também e partir junto. Olha como é que ele fez bom esse combo desse aéreo, cara. Muito foda esse combo. É aquilo, cara. O Márcio já tem que parar de pular em cima dele que... Cara, olha, foi metade da vida. Quase,
De novo, é porque ele errou agora, mas ele acertou o antiaéreo. É, metade da vida, e assim, o Soul já tá... Não tá com mais essas atrasias não, o Martial não tá conseguindo mais impor o jogo dele sobre o... Sobre o Soul, que já tá dominando a partida aí, cara. Então acho que o Márcio... Olha aí. Acabou de falar, né? Ele fez de novo. Usou a esquiva pro overdrive, 7-4 pro... Então, eu acho que o Márcio, ele tem que ser um pouco mais criativo aí no seu setup de low end que eu, e no que fazer durante a partida, porque aí, eu acho que o Soul aí já... Será que o Márcio droga? Será que vem... O que você acha? Será que vem a Yuel? Será que vem um outro personagem? Um extra? Cara, a Yuel... Olha... De personagem que o Márcio joga, cara, eu vou te falar, se ele tá levando realmente essa match a sério, ele vai continuar de low, hein? Que é o por seguro, né, cara? Se assim dizer dele. De well, ele não é como se ele não tivesse um bom jogo, né? Mas eu acho que não tá tão calibrado quanto um low, hein? Então, tipo, olha o que aconteceu agora, foi quase uma coisa inapropriada pra se transmitir ao vivo. O Soul ali fez ali um... Meu Deus, cara, não vou nem saber falar o que foi aquilo. Agora, assim, eu acho que o Márcio não vai trocar, cara, por partida. Acho que ele vai continuar com o Luan. O problema do Luan tá sendo mesmo... Acho que ele trocar de personagem pode tipo... pegar o Soul no fator surpresa, né? Dele ter que se adaptar a match de well do Márcio aí de novo. Mas talvez é uma coisa que dure talvez rounds, né? Talvez não chegue a durar duas FT, né? Então, talvez o negócio é ele continuar mais com o Luen e ser um pouco mais criativo no setup dele aí, pra que o Soul já tá manjando esses antiaéreos dele, já tá punindo todos e já sabe tudo que ele vai fazer. Literalmente tudo. Como esse overdrive na cara aí, agora é a chance dele chamar, ele não chamou e o Soul não quis dar um chore, mas deu errado. Acho e agora que vai chamar agora. Ele tentou meio, ele vai meia e já vai chamar Deus agora. Porque o Mario tá querendo mostrar talvez que ele... Ah, eu ia falar que talvez ele tenha querido mostrar que ele... Não, acho que ele tentou, ele foi tentativas erradas de chamar Deus, hein? Eu acho que foi. Não, então, eu ia falar que eu acho que ele tava tentando demonstrar que ele não ganha só de deusa, mas é quando eu ia falar isso ele fez a deusa, então... Só esquece. Então, mas ele parece que ele errou os comandos ali, você viu? Esquivando no vento ali... O cara deve ter desmachado o controle direcional igual o Felipe faz. Pô, mas com certeza. Olha, cara. O Dragon Slayer tá perguntando se o JC Bernardo ainda joga de Percival. Cadê? Onde que eu vi aqui? Cara, aqui pra mim não apareceu. Nossa, aqui pra mim tá aparecendo aqui, ó. Não. É porque eu tô na tela do Play, né? A tela do Play tá aqui, mostra pra mim. É o último comentário dele. Ele marcou o Dead Candy e disse que já tá sabendo nada ainda joga de festival, perguntando, né? É, pra mim aqui só tem marcado, mas eu tô vendo ali pelos comentários, tá no Play, e aí tá perguntando se ele ainda joga de festival. Cara, o JC Bernardo é um monstro de festival. Inclusive eu fiquei tanto tempo afastado do boneco que não sei nem mais jogar com ele, cara. Então teve uma replay que eu vi do JC Bernardo que eu salvei pra pegar umas coisas aí, cara. Então, logo mais essa vez eu volte a usar mais o Percival também. Com esses replays aí do Shot de São Bernardo que eu gravei. Pra... O Percival sempre foi ver... bom, cara. Sempre achei todo jogando bem de Percival. E vou ver... do cara, velho. 8-4 nesse momento, hein? É, tá se aproximando do fim. Tá se aproximando do fim aí, o Márcio ainda não está conseguindo mais encaixar o jogo dele enquanto o... Nossa, cara, olha essa desviada. Enquanto já o Soul já está bem familiarizado já com o jogo de Luan, cara. Porque imagina, você vê Luan todo dia, né, cara? Aí você tá no FT10 contra o Luan e aí não demora muito a gente se adaptar a match novamente, então... Tem esses poréns. Não, 9-8 não, tá 4-8. José Bernardo, se não me engano agora. 8-4 na verdade. É, tá 8-4. 8 pro Soul, 4 pro Márcio. É, isso aí. Márcio começou mostrando uma certa dominância ali sobre o Soul. Acho que tá falando da FT deles lá, né? Deve ser.
Pode ser também. Mas foi isso aí mesmo, a pergunta tá bem disputada, cara. Então parabéns aí pra vocês também. E assim, né, cara, é. Esse. Eu acho que o debuff que eu soltava contra a Loen aí, acho que sumiu. Agora tá conseguindo. Ah, é, o Sol se adaptou completamente a match, quer dizer, a match ele já conhece, mas é o jeito do Master se jogar e não, talvez não. É, já conhece. Tipo, dá pra ver que ainda, tipo assim. É aquilo, né, cara? É pra não ter problema com a deusa, mata antes de chamar. Aí. E 9-4 nesse momento, match point não, né? Ainda tem mais um round aí. É, ainda não. Quando ele ganhar um round, ele vai estar em match point. Mas o Soul mostrando aí, cara, uma bela adaptação aí, né, mano? O Marcio mostrou certa dominância no começo do jogo aí, abrindo o placar e abrindo até 3 pontos aí, né? E o Soul com 1, se eu não me engano. Só que depois o Soul é aquilo, né? Pegou o esquema. Mas eu ainda acho assim, eu ainda vejo que o Soul ainda tem tomado bastante os golpes da deusa, né? E o maior problema dele é realmente a deusa, que 90% do problema de quem enfrenta a Loen é a deusa, né? Então o Soul decidiu optar pela kill, né, cara? A melhor opção contra a Loen é matar antes de chamar. Mas agora a gente tá falando aí, o Márcio tá vendo que é o último. Vai ativando a ativação. O Márcio tá vendo que é o último round aí de uma última FT e tá brincando, não, cara. Tá tentando, tá se concentrando, provavelmente tentando levar o round e levou. Márcio também não tá pra brincadeira. Agora vamos ver o Márcio aí. Será que dando um reversal aí? Será? Olha, foi só falar e o Soul conseguiu emplacar ali o combinho de Grank. Ah, cara, tomar isso não é... dói não. Olha, suquinho fraco, não tem. Achar um chutinho fraco ali também não deu certo. Olha, a vida tá na meiuca. O Márcio tem aquele negócio de tentar meio a vida do oponente o máximo possível antes de chamar a deusa. Vai usar o overdrive. E agora vai chamar a deusa. Então agora. É aqui. Vamos ver o quanto. É aqui, é foda. Não, o Soul tá conseguindo. Olha, esquivou perfeitamente. Olha só. Bacana o bait aí no bait. É, foi bom, mas caiu no bait. Mas, cara, é aquilo, é. O Marcio tentou entrar na cabeça fazendo vários lá seguidos, achando que ele ia mandar alguma outra coisa, mas o Soul se manteve concentrado ali e conseguiu prever tudo. Pena que no final, o Loen levou. Cara, mostrou que ainda não quer parar, né? O Marcio tá mostrando que ainda tem chão, ainda pode tentar cair. O Marcio ainda tá provando aí que tá no jogo, cara. O Marcio voltou? Vai ter troca, é? Vai ter troca? Não imagino pra quem ele pode trocar. Tá, eu até imagino que ele 9-5, possa... gente. Não acabou ainda não. Tá 9-5, hein? Eu ainda acho que ele vai, posso trocar pro Macag e Luskra, mas eu acho que vai ser muito complicado ele trocar pro Macag e Luskra, porque foi um boneco recém-adquirido. Eu não acho que ele está em um estado confortável de usar a boneca ali pra jogar contra o Soul. Ah, não. Foi troca do lado do Soul, cara. Belial. Olha, falou que ele apareceu na partida, apareceu. Ah, dito e feito, hein? Foi só falar. Dito e feito. Vamos ver como é que esse Belial aí vai se sair. Believe in victory. Battle 1. Engage. Characho. Olha, 10-8, cara, foi um bom aproveitamento de FT entre JC Bernard e Deadly Candy. Foi uma luta franca entre os dois. Agora, como estamos chegando no final da nossa transmissão aqui também, né, cara? Ou pelo menos dessa transmissão. Onde o Soul decidiu bonecar um pouquinho e pegar o Belial. Que ele também, você pode falar pra gente, né, William? Acho que foi ele que te treinou aí de Belial, então ele exatamente, sabe... Exatamente, exatamente. O conselho Belial aí, hoje foi ele que me passou. Ó, adeus, como vem.
não vem. Não vem, o Belial matou antes. Tentou. Acho que tentou ali, né? Mas... não deu as caras. Escroto. Olha, na outra FT ali parece que ficou 10-9 ali, farofa. Né? 10-9 ficou muito bom. Ou 9-10-8 ali entre o Dev ali e o JC, né? Teve uma outra FT ali no modo muito stealth bom. Ali. Acerradaço, cara, ali entre os dois. É, ó, parece que foi uma FT franca mesmo, cara. E não é como se aqui também não tivesse disputado, cara. Foi bem disputado no começo e agora o Marcos também não. Até que não está por vencer. Ih, ativou errado, tomou. E vai custar um round. Cadê a deusa? Cadê a deusa? Ele tentou chamar a deusa. Não vai conseguir chamar. Eu acho que aquilo ali foi pra chamar a deusa. Só que ele errou, ele errou. Acho que ele errou. É. Muito bom. Tava na cara da deusa aí. É. Final dessa transmissão aí contra o Márcio e a próxima, que será JC Bernardo versus Soul. Não, o que rapaz? Será JC Bernardo versus Soul transmitido pelo Kai aí, ó. Não tem 63, não consigo transmitir. GG Márcio e foi bom mesmo, cara. Aí agora galera. É JC, você... Não, já era não, ó. Galera, vou encerrar aqui a live, tá? Só mais uma. Ó, muito obrigado a todos aí que participaram. É o seu mestre, mano. É o seu mestre pedindo. Vai recusar o pedido do mestre, cara. Muito obrigado a todos aí que participaram, tá gente? Tá pedindo mais TTzinha franca ali contra o JC Bernardo. Vou indo nessa. Valeu, Sol. Valeu, JC. Bom, é isso. O horário... Muito obrigado, Carlos, pela moral que você me deu aí nos comentários, tá? Eu vou encerrar já porque já tô caindo de sono, cara. Se não fosse, até ficaria mesmo. Mas enfim, pode falar aí, Carlos. Pô, cara, foi muito bom ali a partida do Mars contra o Soul. Foi bem apertadinho ali no começo, depois o Soul, né? O Soul pegou as manhas ali das jogadinhas dos macetezinhos do Mars. A primeira FT também do Deadly Candy contra o Bonifácio, pro lado do Bonifácio não foi tão bom assim pra ele, tava nervoso, deu pra sentir, tava pra assistir na gameplay dele que ele tava nervoso. E o Deadly Candy foi bom aí, que mostrou uma diversidade aí, cara, mostrou ele bonecando aí com os bonecos que eu nem sabia que ele tinha alguma afinidade. Mas foi bom aí, cara, foi bom ver esses monstros aí jogando. Certo, isso aí, temos aí os comentários aí, a consideração final do Kai, né? E é isso, ó. Valeu, mano. Valeu, obrigado, Dragon Slayer. Quando é quando. Ó, o JC entrou aí. Será? Ó, o som ali tá. Tá ali, ó. Sinto muito, gente, mas a sala vai cair. A sala vai cair. Ó, FC. Ó, calma aí, Will. Ó, que tá uma FT do. Ah, já era, caiu, então. Ha ha ha.